Mais uma atividade do ciclo de palestras previstas para o corrente ano, que constará de um seminário referente a fronteiras do Brasil, o qual abordará no dia de hoje o tema Fronteiras e Reservas Indígenas. Presente neste Salão Nobre, o excelentíssimo senhor General Presidente, General de Exército Renato César Tibau da Costa, presidente do Clube Militar, acompanhado de excelentíssimos senhores generais, presidente de conselho, de clubes militares, painelistas, mediador e representantes da Universidade Federal Fluminense. O seminário que hoje iniciamos é mais um dos eventos que vem sendo realizados pelo Clube Militar, atendendo ao previsto na parceria institucional firmada com a Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, aqui representada com um significativo efetivo de alunos e professores. Seu objetivo é destacar a importância do controle da nossa faixa de fronteira, por tratar-se de assunto de extrema relevância para a manutenção da soberania nacional. A todos os presentes, os nossos cumprimentos, e afirmamos que são muito bem-vindos à Casa da República, que propugna pela preservação da democracia, soberania, unidade nacional, patriotismo. Como primeiro ato deste evento, cantaremos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada, composta em 1922, e música de Francisco Manuel da Silva, composta em 1831. Nossa vida no teu seio, mais amores.
Antes de darmos início às explanações e debates referentes ao tema previsto para hoje, será realizada uma apresentação conduzida pelo Departamento Cultural do Clube, a título de ambientação, introdução, quanto à situação geral da nossa fronteira. Passo a palavra ao General Oliveira Souza, diretor daquele departamento. Meus senhores, minhas senhoras, boa tarde. É uma satisfação para todos nós recebermos essa plateia aqui para a discussão de um tema de extrema relevância para todos nós, que, infelizmente, muito aspecto ligado a ele é totalmente desconhecido da sociedade brasileira. Nessa ambientação se faz necessária para que possamos entender o objetivo final de todo o seminário que iniciamos. Está dividido em três partes, em três blocos, sendo o primeiro no dia de hoje, relativo a fronteiras e reservas indígenas. Por favor. Seria, pode mudar. Seria fácil, pura e simplesmente, mostrarmos o que é, qual a extensão da nossa fronteira com os demais países. Então, nesta transparência, nós temos muito bem representado o que significa 16.886 quilômetros de faixa de fronteira, com os diferentes países, com os 10 países com os quais mantemos limites. Na América do Sul, não fazemos fronteiras apenas, não temos fronteiras apenas com o Chile e o Equador, assinalado ali em amarelo. Prosseguindo, esta outra projeção demonstra a faixa de fronteira em cada estado, em cada unidade da nossa federação. A penúltima coluna foi colocada ali um comando militar de área, porque nessa faixa de fronteira, com esses estados, compreendendo aqueles estados, nós temos um comando militar de área. O primeiro dele aparece, Comando Militar da Amazônia, depois Comando Militar do Oeste e, mais embaixo, Comando Militar do Sul. Sendo que foi criado recentemente o Comando Militar do Norte, que abrange os estados do Amapá e do Pará. Então, o Comando Militar da Amazônia tem 11.890 quilômetros de extensão. Prosseguindo. Aqui, peguei até uma expressão utilizada pelo general Heleno, ex-comandante militar da Amazônia, por ocasião de um seminário, que ele fez uma referência: cuidado quando falar em controle ou controlar a fronteira. E, imediatamente acima dessa frase ali, tem a extensão da nossa fronteira com a Colômbia, 1.644 quilômetros. Em 1999 ou 2000, houve um problema
um incidente nessa faixa de fronteira e ouvi parlamentar falando que nós devíamos ter em cada metro da nossa fronteira um soldado. É típica da afirmação de quem desconhece completamente o que vem a ser tanto a estrutura militar quanto a nossa extensão de fronteira. E mais ainda, o que é a fronteira na região amazônica. Um quilômetro teríamos 1.000 soldados. 1.644, nós teríamos 1.644 soldados, 1.000 soldados, naquela faixa de fronteira. Quem paga essa conta, como é, como deixa de ser, e as condições do terreno. Isso tudo para reflexão, para irmos mais adiante. Só no Amazonas são mais de 11 mil quilômetros de fronteira. Prosseguindo. A título de comparação, foi colocada aqui a fronteira do México com os Estados Unidos. Pessoalmente, morei no México, tive a oportunidade de conhecer uma boa parte dessa faixa de fronteira e achei oportuno trazer essa imagem para cá, pode trocar, para demonstrar e servir também como parâmetro e vai nos levar a uma série de reflexões. Isto aqui que eu estou apontando, isso aqui não é véspera de feriadão tentando passar no pedágio, não. Isso aqui diariamente acontece com o pessoal que mora no lado mexicano tentando atravessar a fronteira para ir trabalhar do outro lado, normalmente, tudo legalizado. Mas aqui, por exemplo, é um limite entre Tijuana, no México, e San Diego, do outro lado. Essa faixa de fronteira, essa linha, chamada La Linha, vai até o mar, entrando por água. E temos a área de deserto, sempre a cidade mexicana mais povoada de um lado, diferente de nós, a aridez do deserto. Bom, eu vou passar um vídeo, próximo, apenas para que todos considerem alguns aspectos quando falarmos de fronteira. Observem bem o terreno, a vegetação, o clima, o efetivo empregado, meios aéreos de vigilância, cidades na faixa de fronteira, ilícitos, etc. É um filmete de 3 minutos inicialmente, que é da fronteira do México com os Estados Unidos. Por favor. Voando sobre o sul do Arizona, pode ser difícil identificar onde os Estados Unidos terminam e onde o México começa. Isto é, até quando as cercas aparecem. Essa é a patrulha de fronteira do setor Tucson. Mais imigrantes ilegais foram pegos em cercos a drogas nesses 420 quilômetros do que em qualquer outro lugar da fronteira sudoeste do país. Contrabando também temos, né? Criminal organizations that operate over there, you know, the cartels, the drug cartels. You know, we still have our challenges here in Arizona. We're better equipped and outfitted to deal with those challenges today than we were in the past. Well, we've got some of the most remote territory to some of the most populated in Arizona on the border. A patrulha de fronteira tem questões-chave que os congressistas debatem a respeito da imigração. Ultimamente houve uma grande queda nesse tipo de tráfico em toda a fronteira sudoeste americana. A pergunta é, por quê? 21.370 agentes de fronteira trabalhando ali. Today as we speak, there's over 21,370 border patrol agents assigned to the United States Border Patrol. In addition to that, we have a tremendous amount of technology that didn't exist when I came into service. Everything from unattended ground sensors, unmanned aerial systems, sistemas aéreos não tripulados, air force, civilian law enforcement in the world. Everything from unattended ground sensors, unmanned aerial systems. We have the largest air force in civilian law enforcement in the world. So it's all of these things coming together that have really given us the capability to bring the border to a level of security that is, in my opinion, unprecedented. We haven't seen this level of or lack of activity
in 20, 25, 30 years. No dia em que visitamos o porto de entrada em Nogales, um grupo de imigrantes ilegais estava sendo mandado de volta ao México. Muitas pessoas acham que a patrulha de fronteira não está fazendo o suficiente. E eles ficam preocupados que o Congresso legalize 11 milhões de imigrantes. Isso pode causar uma nova onda de imigração. O republicano do Texas, John Cornyn, levantou a preocupação numa audiência recente. I do not believe that the border is secure, and I still believe we have a long, long way to go. O Congresso participando ativamente do problema. I wouldn't have even taken you up here years ago, and you'll see Mexican officials on the south side. A chefe da estação, Leslie Lawson, se lembra quando o que separava Nogales, Arizona, de Nogales, México, não era nada mais que uma pequena cerca. As pessoas pulavam a cerca e em segundos desapareciam num carro ou numa van. Hoje, a cerca que divide as duas cidades tem 5,5 metros de altura, é transparente e muito menos pessoas tentam cruzá-la. Every day, the smugglers will change their tactics. They're always watching us, so we're always changing up our tactics. We never do the same thing twice. A cerca melhorada mandou os atravessadores ilegais para o deserto e para as montanhas, um território traiçoeiro para a polícia de fronteira e mais ainda para os imigrantes. The fence is not a solution. The fence is a tool. A tool that is used as a part of a comprehensive approach to the border. Em áreas mais remotas, a polícia de fronteira colocou dezenas de sensores no chão que detectam movimento e mandam imagens para uma central de comando em Tucson. De lá, os policiais podem enviar helicópteros Black Hawk e monitorar os drones, mandar grupos de abordagem e fazer capturas. Milhares de imigrantes ilegais ainda conseguem passar, mas existem evidências de que quando confrontados com a vigilância, como dessa forma, no lado dos Estados Unidos, um grande número desiste e dá a volta. We have hardened and reinforced. This country has finally gotten serious about our borders. Versão brasileira, AIUPA. Aquela extensão de fronteira. No slide seguinte. Corresponde praticamente à extensão de fronteira nossa com o Peru, 2.995 quilômetros. E um pouquinho mais aqui, pegando a Colômbia. Pergunto, continuam passando os ilegais, continua entrando droga e exige investimento pesado para que se consiga controlar toda aquela faixa de fronteira. Histórias diferentes, pode mudar. Histórias diferentes, terrenos diferentes, vegetação diferente, mas apenas para reflexão de todos. E aquele filme foi capturado no YouTube, o UOL Mais, e é do The New York Times. E outros vídeos serão apresentados agora da nossa situação, capturado também no YouTube, está todo à disposição. Com vários órgãos, inclusive institucionais, que têm esse tipo de filmete. Pode passar o seguinte, por favor? Isso aí na TV Senado, um programa chamado Discussão. Situações da fronteira brasileira, tipos de crimes, né, que nós encontramos chamados crimes transnacionais. Então temos tráfico de drogas, tráfico de armas, contrabando de caminho, tráfico de pessoas, crimes financeiros, sonegação fiscal, que a gente chama o exportabando, né? Mercadoria produzida no Brasil destinada à exportação que não vai, que fica em território nacional, é um problema também na região de fronteira. Exportação ilegal de veículos, que é furto ou roubo de veículo no Brasil e levando para território vizinho. Crimes ambientais. América do Sul, temos fronteira com 10 países. E com os três maiores produtores mundiais de cocaína, no caso Colômbia, Peru e Bolívia. E o segundo maior produtor mundial de maconha, no caso Paraguai. Essa é a nossa fronteira. Na realidade, não é a Bolívia o primeiro produtor de drogas na América do Sul. Nós temos o Peru como primeiro produtor de drogas, cocaína e seus derivados, a Colômbia em segundo, a Bolívia. A entrada de droga no Brasil, e esses dados são ostensivos, inclusive publicado pela própria ONU anualmente, em relação à América do Sul, os maiores
entradas de tráfico de droga no país, da Colômbia, do Peru, na Bolívia, no Paraguai e, recentemente, também pelo Uruguai. Nós temos a corrupção de agentes públicos. Né? Não existe organização criminosa sem a anuência de agentes públicos. Então, na fronteira do Paraguai, nós temos o contrabando de cigarros, que é um problema sério nesse país. Contrabando de eletrônicos, pneus, agrotóxico, informática, materiais cirúrgicos e medicamentos, tráfico de armas, tráfico de maconha, cocaína e tráfico de pessoas. Na fronteira com Bolívia e Peru, contrabando em menor escala também, tráfico de armas, tráfico de cocaína e tráfico de pessoas. Essas operações que a gente chama de exploratórias são feitas frequentemente na fronteira. A situação de brasiguaios também é uma coisa comum, que a gente costuma ir, inclusive do Paraguai também, com autorização do Paraguai, para compras de terras por estrangeiros, questão Raposa do Cerro do Sol, contrabando de minerais, situação de brasileiros na Bolívia. O Exército, só no CMA, realizou 98 operações na faixa de fronteira. Entre 2010 e 2011. Então, isso, às vezes, não é divulgado. O Itamaraty entende que a defesa da fronteira e a segurança na fronteira é um tema, basicamente, de exercício da soberania nacional. No ar, em terra, na água. É a Operação Ágata 6. Esse aqui foi capturado do portal da FAB. O acampamento foi montado na base aérea de Cáceres, no Mato Grosso, como um ponto de apoio para as ações da Operação Ágata 6. As operações Ágata são colocadas em prática de forma conjunta entre o Exército, Marinha e Aeronáutica, sob a coordenação do Ministério da Defesa. Elas ocorrem sempre depois e complementam as operações Sentinela do Ministério da Justiça. Missão: garantir a defesa e soberania do país na faixa de fronteira de quase 17 mil quilômetros com 10 países sul-americanos. Esta é a fronteira entre o Brasil e a Bolívia, em Corumbá, no Mato Grosso do Sul. A Operação Ágata 6 cobre uma extensão de 4.216 quilômetros entre os municípios de Corumbá até Mâncio Lima, no Acre, passando por Mato Grosso e Rondônia. São estados que fazem divisa com a Bolívia e o Peru. A Operação Ágata tem justamente a meta de combater crimes na fronteira, como, por exemplo, o tráfico de drogas, o contrabando de armas e o desvio de madeira. Nos primeiros 10 dias, a Operação Ágata 6 registrou os seguintes números. Foi apreendida mais de uma tonelada de drogas entre maconha e cocaína, além de 221 embarcações e 14 veículos. 8 pessoas foram presas. Esta operação... O filmete foi capturado. As Forças Armadas iniciaram na manhã deste sábado a Operação Ágata 7, em toda a extensão da fronteira brasileira com os 10 países sul-americanos. Além de 25 mil militares, a operação conta com a participação de agentes das polícias federal, militar e de agências governamentais. Esta é a maior mobilização realizada pelo governo brasileiro no combate aos ilícitos ao longo de quase 17 mil quilômetros de fronteira terrestre. O objetivo é combater crimes como narcotráfico, contrabando, tráfico de armas e munições, crimes ambientais, contrabando de veículos e imigração ilegal. Será um tema específico, imigração ilegal. As tropas contarão com centros montados nos comandos militares em Manaus, Campo Grande e Porto Alegre. A Marinha fará uso de navios patrulha fluvial, helicópteros UH-12, além de navios de assistência hospitalar e lanchas. O Exército fará o emprego de aeronaves, além de tanques e veículos leves para o transporte das tropas. Já a Força Aérea vai utilizar aviões Super Tucano A-29, caças F-5, aviões radar, vantes e helicópteros. A floresta amazônica abrange cerca de 6 milhões de quilômetros quadrados e se estende por 9 países da América do Sul. Possui nada menos que um terço de todas as espécies vivas do planeta. Celeiro da biodiversidade mundial, é habitada por mais de 10 milhões de espécies. 60% está em território brasileiro, um patrimônio de valor incalculável e que precisa ser protegido. Nossa equipe percorreu mais de 5 mil quilômetros por terra, ar e rios para conhecer como o Exército Brasileiro mantém a soberania nacional nos pontos mais remotos do nosso país.
A gente identifica, assim, do nosso modo, vários problemas da Amazônia, né? De ameaça, vamos dizer assim. A gente tem a instabilidade dos países vizinhos, né? A gente tem uma faixa de fronteira muito extensa. Na Amazônia são 11 mil quilômetros de fronteira. Nós somos vizinhos de três países produtores de cocaína, né? Colômbia, Peru e Bolívia. Guerrilha operando junto à nossa fronteira. Países que são vazios, com instituições deficientes, como as Guianas, por exemplo. Temos os problemas de ordem ambiental. Temos a terrível desorganização fundiária. Temos os conflitos sociais. Enfim, então, tudo isso é uma problemática que a gente convive. Mas o pior problema é a ausência do Estado, porque ela, tanto ela é causa de algum desses problemas a que eu me referi, como ele potencializa outros. O Exército representava o Estado, mas não simplesmente representava o Estado. Seria um processo de colonização, vamos dizer assim. Na Amazônia, o termo na ponta da linha é utilizado pelo Exército para destacar as tropas que estão em regiões afastadas. Em 11 mil quilômetros de divisa que percorrem 6 estados brasileiros, esses soldados servem em 27 pelotões especiais de fronteira que garantem a soberania do país. Mais que fiscalizar marcos territoriais, esses homens estão permanentemente atentos à situação política de países vizinhos e prontos para enfrentar mercenários, traficantes e contrabandistas. Tem início a fase de desmobilização da Operação Ágata 4. Foram cerca de 20 dias com tropas da Marinha, do Exército e da Força Aérea espalhadas na fronteira norte do país, trabalhando em conjunto com agências governamentais para coibir delitos transfronteiriços e ambientais. Foram desencadeadas ações preventivas e repressivas nas regiões de fronteira com a Venezuela, Guiana, Suriname e Guiana Francesa, em uma área de aproximadamente 5.200 quilômetros de extensão. Nesta operação, cerca de 8.500 militares e civis, 11 navios e mais de 60 embarcações leves, quase 70 viaturas e 22 aeronaves realizaram mais de 9 mil inspeções e vistorias, 419 patrulhas fluviais, terrestres e aeromóveis, fizeram aproximadamente 550 apreensões, incluindo 33 quilos de pasta base de cocaína, além de armamento e munição. Paralelamente às ações operacionais, as Forças Armadas também atuaram prestando apoio à população, somando mais de 21 mil atendimentos médicos, odontológicos, além de diversos procedimentos e exames, vacinação e palestras educativas. Também foram distribuídos mais de 32 mil medicamentos. Em ações conjuntas, foram interditados 5 garimpos e destruídas 2 pistas de pouso irregulares. A Operação Ágata termina, mas as ações constantes de patrulhamento e vigilância continuam em toda a faixa da fronteira norte. Esta é a divisa do Brasil com a Venezuela. Deste lado, Pacaraima, em Roraima. Do outro, a venezuelana Santa Helena do Uyarén. Nossa divisa é guarnecida pelo 3º Pelotão Especial de Fronteira, que ainda desenvolve atividades cívico-sociais em comunidades indígenas remotas. E agora a nossa equipe embarca nesse helicóptero Pantera do Exército Brasileiro. Nós vamos voar até o Pelotão Especial de Fronteira de Uiramutã, que fica dentro da reserva indígena Raposa Serra do Sol, que faz a divisa tanto com a Guiana quanto com a Venezuela. Lá, nossa equipe encontrou o soldado Laurindo, índio da etnia Makuxi. Ele conta que ingressou na força para ajudar a combater a invasão branca predatória. Porque os brancos trabalhavam e adquiriam para eles. E aqui, vindo garimpo, aquilo, exploração só estava destruindo e adquirindo aquilo nosso. E não vinha de retorno para nós. Então, eles faziam destruir as... Principalmente poluíam garapés, rios. E isso prejudicava não tanto nós quanto o meio ambiente. O que eu espero no futuro no Exército é que ingresse mais indígenas na Força Militar e que possamos ser vistos também, que podemos também. Aquilo que os brancos dizem que não podemos, mas podemos sim, com certeza.
Não importa se é indígena ou branco, mas todos somos brasileiros. Podemos também. Aquilo que os brancos dizem que não podemos, mas podemos sim, com certeza. Não importa se é indígena ou branco, mas todos somos brasileiros. Não importa se é indígena ou branco, mas todos somos brasileiros. Todos somos brasileiros. E com isto, concluído aqui as palavras colocadas por aqueles que foram entrevistados, essa última reportagem é TV ou Vale? Acredito que dê a dimensão exata do nosso problema em relação ao outro país que comparamos e leve também à reflexão, principalmente, dessa parte final que foi falado pelo Laurindo, um soldado de etnia Makuxi. E, a partir de agora, para dar continuidade aos trabalhos, eu vou convidar tanto os painelistas como o mediador do evento. Por favor, os excelentíssimos senhores, Dr. Helder Girão Barreto, titular de Justiça Federal em Roraima, o general de Brigada Eliezer Girão Monteiro Filho, ex-secretário de Segurança Pública e de Justiça e Cidadania de Roraima, e o excelentíssimo senhor professor Jonas de Souza Marcolino, índio da tribo Makuxi, bacharel em Direito e Matemática, e também vice-prefeito de Pacaraima, onde encerramos o nosso vídeo. Esse vídeo fez um passeio por toda a nossa faixa de fronteira até lá o norte, terminando exatamente no local em que hoje se faz presente um dos seus representantes. Como mediador, o ilustríssimo senhor professor Dr. Gustavo Sampaio Teles Ferreira, por favor. Informamos a ilustre plateia que os currículos vitae dos participantes do painel estão afixados na entrada deste salão. Informamos ainda o seguinte: cada painelista terá cerca de 30 minutos para abordar seus estudos e experiências no trato do tema. Após a exposição do segundo painelista, será realizado um breve intervalo de 10 minutos, para o qual solicitamos a fiel observância do tempo, a fim de não prejudicarmos as demais atividades previstas. Imediatamente após a terceira exposição, será iniciada a fase do debate, conduzida pelo mediador. Para os debates, deverá ser obedecida a seguinte sistemática. Ao longo das exposições, e também durante o debate, os interessados em formular perguntas deverão redigi-las em letra de forma, em duas vias, em formulário próprio, entregá-las às auxiliares que estarão circulando com a missão de recebê-las. Elas serão caminhadas para uma central nossa e, depois de digitadas, serão repassadas para o mediador, a quem caberá conduzir o debate. Dando prosseguimento a este evento, passamos a palavra ao ilustríssimo senhor professor doutor Gustavo Sampaio Teles Ferreira para o início dos trabalhos. Uma boa tarde a todos. Eu agradeço pelas palavras do excelentíssimo senhor general Oliveira e Souza. Devo dizer que é uma satisfação especial comparecer ao Clube Militar para a discussão de um tema que é um tema de conteúdo interdisciplinar, fronteiras do Brasil e reservas indígenas, um tema de preocupação nacional e que promove alguma coisa que a sociedade brasileira espera, que é o casamento, a reunião entre as entidades militares e a sociedade civil organizada, o que envolve prioritariamente a própria universidade pública.
as palavras que foram ali proferidas pelo soldado que foi entrevistado nessa apresentação inicial dizem tudo. Somos todos brasileiros e todas as instituições brasileiras estão a serviço da nossa nação e da ordem constitucional. Essa integração de palavras, de considerações, de estudos entre os diversos agentes públicos e privados é absolutamente fundamental para o êxito da pátria. De modo que devo aqui eu dizer, na condição de professor da Universidade Federal Fluminense, integrante do Departamento de Direito Público, tenho a honra de integrar em companhia da professora Mônica Paraguaçu, que está aqui também presente, e que tem desenvolvido estudos importantes na área. Devo dizer que é para todos nós, na Universidade Pública, uma satisfação. E, sem mais delongas, eu passo a palavra ao primeiro palestrante desta tarde para a sua elocução, a sua apresentação, no limite de tempo estabelecido nas normas dispostas pelo general Oliveira Souza. Muito obrigado, tenham a todos uma boa tarde de trabalho. Passo então a palavra à sua excelência, o doutor Helder Girão Barreto, juiz federal da seção judiciária de Roraima. Boa tarde a todos. Eu agradeço ao Clube Militar a honra desse convite e vir trazer a esse evento a minha contribuição, que não, talvez não seja tão singela, mas também não será aquele espetáculo que talvez os senhores estão acostumados a ouvir. Eu pretendo me limitar ao tempo que me foi concedido, até lembrando a exposição de uma professora da minha área de Direito Constitucional, em que ela olhava, dizia, olhando para o relógio, quando você vê alguém na plateia olhando para o relógio, você deve se preocupar com o tempo. Quando você vê alguém balançando o relógio, já é hora de acabar. Então, eu queria agradecer ao convite para participar desse evento, ao general Renato César Tibau da Costa e ao seu diretor do Departamento Cultural, o general Oliveira Souza, mas, sobretudo, ao general Eliezer Girão Monteiro, que foi a pessoa que me indicou como tendo algo a acrescentar ao que vossas excelências já devem conhecer. A temática desse encontro é Fronteiras do Brasil. Eu trouxe um improviso para não me perder nos raciocínios. Eu devo registrar, até com um pedido antecipado de desculpas, que minha apresentação é apenas um recorte parcial da dissertação de mestrado que apresentei em 2003 na PUC de São Paulo e cujo pensamento pode ser conferido na íntegra com o livro resultado dessa dissertação, intitulado Direitos Indígenas, Vetores Constitucionais, publicado pela PUC do Paraná. Ao final da minha breve exposição, os senhores, evidentemente, concluirão que o convite é maior do que o convidado. Minha exposição, seguindo o que me foi proposto, estará delimitada pelo tema da demarcação da terra indígena em faixa de fronteira, mais especificamente sobre a demarcação da terra indígena Raposa Serra do Sol. Espero não ser rebarbativo nem superficial, ao ponto de enfadá-los mais do que o tempo permita. Antes de avançar sobre o tema, lembro uma exortação muito conhecida e pouco lida, feita por Maquiavel no discurso da primeira década de Tito Lívio, que diz aquele pensador: para entender o presente
e predizer o futuro, é preciso conhecer o passado. Primeiro aspecto que eu queria abordar é sobre os direitos indígenas e os seus possíveis vetores constitucionais. A primeira aproximação que eu quero fazer é exatamente em relação à definição do que seja índio. E na nossa mesa comum dos palestrantes, nós temos um índio, o professor Jonas Marcolino. Índio, na definição antropológica, é todo ser que é identificado como pertencente a uma comunidade indígena e se identifica como tal. Direitos indígenas, nesse aspecto, são, portanto, direitos humanos, ou ditos também fundamentais, quando inseridos em algum texto constitucional, referidos aos índios enquanto indivíduos e às suas comunidades enquanto coletividades. Numa breve pesquisa histórica, é possível notar duas constantes na disciplina constitucional referente aos direitos indígenas. O integracionismo como política ou como decisão político-administrativa e o privatismo na delimitação dos seus direitos. Se não, vejamos. A primeira Constituição brasileira a mencionar o indígena foi a de 1934, desde logo atribuindo à União a competência para legislar sobre a incorporação dos silvícolas à comunhão nacional e reconhecendo-lhes a posse das terras nas quais se encontrem permanentemente localizados. A Constituição de 37 restringiu-se a repetir a disposição quanto ao reconhecimento da posse ocupada em caráter permanente. A Constituição de 46 retomou a política integracionista a ser executada pela União, repetindo a disposição quanto à posse permanente da terra. Todas essas constituições tiveram a preocupação de declarar que as terras possuídas pelos silvícolas eram inalienáveis. A alteração significativa mesmo ocorreu com a Constituição Federal de 67, que transferiu para o domínio da União as terras ocupadas pelos silvícolas, embora o reconhecimento dessa ocupação tenha sido condicionada à posse permanente das terras que habitam. Disposição inovadora ainda veio quanto a atribuir aos indígenas o usufruto exclusivo dos recursos naturais e de todas as utilidades nelas existentes. Eu, particularmente, identifico nesse usufruto exclusivo a sede da maioria dos conflitos e das contestações envolvendo os direitos indígenas. Com efeito, muito poucas pessoas ainda hoje negam a maioria dos direitos indígenas, mas muitas contestam o usufruto exclusivo sobre as terras indígenas. A Carta de 67 repetiu a mesma política integracionista. A Emenda número 1, de 69, manteve o mesmo regime jurídico quanto à posse das terras indígenas, mas inovou significativamente em dois pontos. Declarou nulos e extintos os efeitos de qualquer natureza que tenham por objeto o domínio, a posse ou a ocupação das terras habitadas pelos silvícolas, e negou aos ocupantes, não índios, o direito a qualquer ação ou indenização contra a União e a FUNAI. De resto, manteve os mesmos regimes quanto ao domínio da União sobre as terras indígenas e à política integracionista, no entanto, remetendo à legislação federal o regramento da inalienabilidade daquelas terras. A Constituição de 88, vigente, como nenhuma outra, tratou com profundidade e extensão os direitos indígenas. Da releitura das Constituições brasileiras, é possível identificar, e eu identifico, claramente dois momentos. Antes de 88, os direitos indígenas reconhecidos eram basicamente restritos ao direito da posse sobre a terra, isto é, estritamente de natureza civilista. A partir de 88, houve uma significativa ampliação desses direitos, sobretudo
como consectário do reconhecimento de suas organizações sociais, costumes, línguas, crenças e tradições, e na legitimação processual para sua garantia e efetivação. Ou seja, a Constituição de 88 significou uma mudança de paradigma. De outro ângulo, eu não vislumbro que a Constituição Federal vigente tenha relacionado exaustivamente todos os direitos indígenas, mas apenas sinalizado para o que denomino de conteúdo mínimo, ou seja, todos aqueles direitos que decorram direta ou indiretamente do reconhecimento e da proteção da organização social, costumes, línguas, crenças e tradições, e os direitos originários sobre as terras, suas comunidades e organizações, sem prejuízo de todos aqueles comuns a todo e qualquer ser humano. E eu aqui abro um parênteses, porque eu acho que essa indagação ainda persiste no nosso imaginário. Lembrando uma obra pouco conhecida e, consequentemente, pouco lida, do professor Afonso Arinos de Melo Franco, filho, que chama-se O Índio Brasileiro e a Revolução Francesa. E dizia ele, em certa passagem, que os índios eram levados à corte francesa à guisa de demonstração de como que era o homem na natureza, o bom selvagem, né? E uma das indagações que era feita frequentemente era: e eles falam, né, como se não fossem seres humanos, e são. Passo a enfrentar o tema da demarcação da Raposa Serra do Sol, da terra indígena Raposa Serra do Sol. Sob esse manto constitucional, e para limitar-me a este tema da Raposa Serra do Sol, lembro que o ministro da Justiça, Renan Calheiros, editou a portaria número 820, de 1998, demarcando a terra indígena Raposa Serra do Sol, que já havia se identificada desde o início da década de 70 do século passado. Essa portaria foi impugnada por alguns cidadãos brasileiros na ação popular 1999-14-7, esse é o número desta ação popular, que tramitou entre 1999 e 2004 na primeira vara federal da seção judiciária de Roraima, da qual sou juiz titular. Ação popular, para aqueles que não são familiarizados, é um instrumento posto à disposição do cidadão que objetive defender interesse público contra ato administrativo ilegal ou abusivo. Enquanto essa ação popular tramitou na primeira instância, os efeitos da portaria 820 foram suspensos por decisão que tomei e que foi confirmada pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região, com sede em Brasília, ao qual eu sou vinculado, pelo Superior Tribunal de Justiça e pelo próprio Supremo Tribunal Federal, este último em decisão datada de 1º de setembro de 2004, num recurso que foi relatado pela então ministra Ellen Grace e que foi aprovado pela unanimidade dos senhores ministros. 1º de setembro de 2004, por favor, lembrem dessa data. Inclusive, 1º de setembro é o dia do meu aniversário. Enquanto tramitou na primeira instância, designei comissão multidisciplinar de peritos, que apresentou em 28 de abril de 2004 laudo substancioso sobre a forma e o conteúdo da demarcação questionada. Referido laudo, compõe-se o anexo 1, reproduzido em mídia, que eu passo à mão dos organizadores desse evento. Em 19 de abril de 2004, o excelentíssimo senhor presidente da República promulgou e publicou o decreto 5051, conhecido como Convenção número 169 da Organização Internacional do Trabalho, sobre povos indígenas e tribais. Em 13 de abril de 2005, o ministro da Justiça, senhor Márcio Tomás Bastos, editou a portaria 534, que substituiu a portaria 820 e excluiu da terra indígena Raposa Serra do Sol as seguintes áreas: a área do 6º Pelotão Especial de Fronteira,
os equipamentos e instalações públicos existentes. O núcleo urbano do município do Uiramutã, as linhas de transmissão de energia elétrica, os leitos das rodovias atualmente existentes. Foram só essas cinco áreas excluídas. No dia seguinte, em 14 de abril de 2005, o Supremo Tribunal Federal julgou procedente a reclamação número 2833, da relatoria do ministro Carlos Aires Brito, declarou-se competente para julgar a ação popular 1999-147, que tramitou de 99 até setembro de 2004 na primeira vara federal de Roraima, e ao mesmo tempo resolveu extinguir aquela ação popular, ao argumento de que a portaria 534 teria alterado substancialmente a demarcação da reserva Raposa e Serra do Sol. Digo eu, algo muito relevante e digno de reflexão ocorreu, mas não foi dito nem escrito até agora, entre 1º de setembro de 2004 e 14 de abril de 2005, para que o Supremo Tribunal Federal alterasse seu entendimento acerca da competência para julgar a ação popular em relação à terra indígena Raposa Serra do Sol. Algo muito relevante e digno de reflexão ocorreu. A portaria 534/2005 foi questionada agora perante o Supremo Tribunal Federal através de uma ação popular que recebeu a denominação de Petição 3388. E que alegavam que esta portaria 534 padecia dos mesmos vícios que eles apontavam na portaria 820. O julgamento dessa petição, 3388, ocorreu em 19 de março de 2009 e está materializado em acórdão com mais de 600 laudas, cuja íntegra também disponibilizo a Vossas Excelências, que organizam esse evento. Esse julgamento, da petição 3388, posso afirmar, ainda não está concluído, porque estão pendentes de julgamento embargos de declaração, que são um tipo de recurso utilizado para que o tribunal supra alguma contradição, omissão, obscuridade no seu julgamento. Se forem acolhidos esses embargos, é até possível alterar o resultado daquele julgamento. O relator atual deste recurso é o ministro Roberto Barroso, o mais novo e recentemente nomeado. Abro um parênteses para destacar que esses embargos de declaração serão julgados por um Supremo Tribunal Federal, cuja composição foi substancialmente alterada, a saber, sem a participação dos ministros Carlos Brito, Eros Grau e Ellen Grace, que se aposentaram, e do ministro Menezes Direito, que faleceu. Este destaque tem relevância porque quatro novos integrantes. É uma mudança significativa no universo de 11 membros e pode resultar em alterações naquele julgamento. Sem desmerecer a qualidade dos votos que foram proferidos naquela oportunidade, merece destaque o voto do ministro Menezes Direito, que já não integra o Supremo Tribunal Federal. Voto esse que, na realidade, conduziu o resultado do julgamento e significou também, na própria jurisprudência do Supremo, uma mudança de paradigma. É aquilo que o ministro hoje, o ministro Luiz Roberto Barroso, sinaliza. É um ponto fora da curva. Destaco também que, na petição 3388, nenhuma das partes requereu a produção de qualquer prova, o que poderia ser menos lamentado se o laudo multidisciplinar produzido na ação popular 1999-147 tivesse sido pelo menos lido.
Penso do voto do ministro Menezes Direito, que se estende das folhas 359 a 418 do acordo, algumas afirmações relevantíssimas. Segundo Sua Excelência, ancorado em dados do IBGE, dados fornecidos a pedido dele próprio, existe no Brasil, ou existiu no Brasil até aquela data, 2009, 187 terras indígenas demarcadas em faixa de fronteira, ou seja, ocupando 57,64% da área total da faixa de fronteira. No estado de Roraima, existem 32 terras indígenas, que ocupam 46,11% do seu território. Esses são dados extraídos do voto do ministro Menezes Direito, eu não estou inventando nada. Para Sua Excelência, no que foi acompanhado pela maioria dos ministros, terras indígenas são aquelas ocupadas na data da promulgação da Constituição de 88, 5 de outubro de 1988, e não aquelas que ocuparam em tempos idos e não mais ocupam. Isto implica o abandono do chamado indigenato, tese que remetia à ocupação indígena para um passado remoto e, portanto, significava critério subjetivo de caráter amplificador. Assim, Sua Excelência propôs e foi acolhida a tese do fato indígena, a ocupação objetiva e facilmente comprovável. O fato indígena redivive o enunciado da súmula 650 do Supremo Tribunal Federal, segundo a qual não são terras indígenas aquelas que compunham aldeamentos extintos. Essa súmula foi adotada depois de inúmeras questões envolvendo o município de Guarulhos, em São Paulo. Mais especificamente, o Aeroporto Internacional de Guarulhos, que a FUNAI pretendia ver reconhecido como terra indígena. Outro ponto de nota diz respeito a que a demarcação esgota a identificação da terra indígena, sendo vedada sua alteração. Daí porque uma terra indígena demarcada não pode ser ampliada. Essas são palavras do ministro Menezes Direito. A Convenção 69 da OIT de 2004 e a Declaração da ONU sobre Povos Indígenas e Tribais de 2007 não podem negar vigência às normas constitucionais, disse o ministro Menezes Direito. Sua Excelência entendeu que ao Conselho de Defesa Nacional cabe apenas opinar e propor, e não dar seu assentimento prévio, dispensável no caso Raposa Serra do Sol, mas recomendável nas futuras demarcações de terra indígena em faixa de fronteira. O Estatuto Jurídico das Terras Indígenas, continua Sua Excelência, não se reduz a um tudo pode para os índios e um nada pode para a defesa do interesse público na sua mais ampla perspectiva. Daí porque Sua Excelência conclui, a meu ver, com inteiro acerto. Abro aspas. Dessa forma, estando a terra indígena em faixa de fronteira, o que se dá no caso ora em exame, usufruto dos índios sobre a terra estará sujeito a restrições sempre que o interesse público da defesa nacional esteja em jogo. A instalação de bases militares e demais intervenções militares, a critério dos órgãos competentes, ao contrário do que possa parecer se extrair da Declaração dos Direitos dos Povos Indígenas e da Convenção 169 da OIT, será implementada independentemente de consulta às comunidades indígenas envolvidas ou à FUNAI. O mesmo deverá ocorrer quando o interesse da defesa nacional coincidir com a expansão da malha viária ou das alternativas energéticas e o resguardo das riquezas estratégicas, conforme manifestação favorável do Conselho de Defesa Nacional. Fecha aspas.
Nesse ponto, Sua Excelência foi acompanhado à unanimidade. Por fim, o ministro Menezes de Direito conclui seu voto com a seguinte afirmação, aspas, a decisão adotada neste caso, Raposa Serra do Sol, certamente vai consolidar o entendimento da Suprema Corte sobre o procedimento demarcatório com repercussão também para o futuro. Fecha aspas. Seguem-se as 18 condições objetivas, lúcidas e tranquilizadoras, de cuja leitura me dispenso para não aborrecê-los mais do que já fiz até agora. Muito obrigado. Com agradecimento às palavras do excelentíssimo senhor juiz federal titular da primeira vara federal da sessão judiciária de Roraima, doutor Helder Girão Barreto, eu imediatamente passo a palavra à sua excelência o general de brigada Eliezer Girão Monteiro Filho, ex-secretário de Segurança Pública e ex-secretário de Justiça e Cidadania do Estado de Roraima. Com a palavra, o general. Essa distância está boa? Doutor Helder, estava usando um banquinho que acabaram de tirar aqui agora. Tá? Eu estou ocupando agora aqui sem o banco. Uma grande figura jurídica do país, com certeza, e, acima de tudo, temos um parentesco, ambos somos sobrenome Girão, é uma origem, dizem que o Girão é todo do mesmo buraco lá do Ceará, né? Não sei quem conhece, alguém aqui conhece o Ceará? Não. Então, o Girão é de um buraco chamado Morada Nova. Os Girões começaram no Brasil desse jeito, vindo, poderiam ter ficado em Fortaleza, mas não, resolveram ir para Morada Nova, que fica a 150 quilômetros do litoral, com certeza porque lá a vida era bem mais tranquila. Peço desculpas a todos, as senhoras e senhores, pelo meu timbre de voz que está sendo utilizado aqui. Ele deve-se a uma recuperação, um esforço de recuperação muito grande que devo à minha mulher, Graça, que está aqui presente. Nas últimas 48 horas ela fez de tudo, todas as rezas, mandingas e remédios disponíveis na medicina alopática, homeopática, para que eu pudesse voltar a conseguir falar e poder me apresentar aqui hoje. Essa minha intervenção, pelo horário que ela está sendo feita, se fosse nos moldes de como me ensinou um antigo instrutor da academia, o general Oliveira Souza, poderia ser, nós poderíamos agora estarmos fazendo pelo menos uns 100 polichinelos. Se fosse nos moldes do general Tibau, digno presidente do clube, na brigada paraquedista, no mínimo com umas 20 flexões aqui, né? Apoio de frente aqui para poder aquecer a musculatura. Mas a vida nos ensina a flexibilizar. E eu, há 4 anos e meio, estou de gravata, na reserva remunerada, com todo o orgulho do mundo, porque passei 36 anos da minha vida no Exército Brasileiro, de onde eu pude extrair tudo de bom para a minha vida e para a minha família. Gostaria de fazer uma saudação especial à minha esposa, que já fiz a referência, à prima dela, que também está aqui presente, ao doutor Helder Girão, meu primo, ao professor e vice-prefeito de Pacaraima, Jonas Marcolino, que é uma pessoa que eu conheço já desde 1993, quando fui morar em Roraima a primeira vez. E peço desculpas que vou ter que usar esse meio auxiliar de instrução que vai chegando com o tempo, mas eu vou atrás da informação se existe cura para a vista cansada. Né? Porque, depois de um certo momento, a gente não consegue mais ler as letras na medida que elas vão diminuindo, e eu vou ter que ler alguma coisa aqui para não me perder no tempo também com as senhoras e senhores. Acho que é uma obrigação nossa. Saúdo de maneira muito especial o Clube Militar pela coragem de apresentar um tema desses
direcionado para o segmento militar, mas, acima de tudo e prioritariamente, para a comunidade acadêmica, professor doutor Augusto Sampaio, a professora Mônica também, já nos conversamos e trocamos informações sobre isso, os senhores acadêmicos da Universidade Federal Fluminense, demais pessoas aqui presentes, e uma saudação especial também aos chefes militares aqui do passado, que eu tenho muita honra, os irmãos aqui Figueiredo, uma saudação especial ao meu amigo e irmão Coronel Matuí, que está aqui sentado ali, muito graça, já lhe viu ali, já depois vai lhe cobrar alguma coisa aí. Doutor General Nery também, enfim, colegas de turma, e a todos os senhores e senhoras que, de uma maneira geral, vieram aqui para ouvir alguma coisa sobre o Brasil. O que nós estamos falando aqui para vocês, hoje, muito assunto está sendo focado em cima de Roraima. Eu não sei se sabem, Roraima é onde fica o extremo norte do Brasil. O extremo norte, como nós aprendemos na escola, não é o Oiapoque. O Brasil é do Caburaí ao Chuí. O Monte Caburaí fica em Roraima. E não sei porquê, mas o Exército foi descobrir isso em uma operação militar realizada lá em 98, confirmada só em 98, mas antes informada. O Caburaí, meus senhores e minhas senhoras, fica simplesmente 84 quilômetros mais ao norte que o Oiapoque. Número pequeno, né? 84 quilômetros. É um número muito pequeno. Distância ínfima para se conseguir. Vejam no mapa, qualquer mapa que abrirem, vão ver que é gritante essa diferença. Muito bem. Então, eu tenho uma hora e meia, se não me engano, é isso? General Oliveira Souza, é uma hora e meia, né? Mas eu prometo que eu vou reduzir em meia hora. Esse é o roteiro que eu procurei marcar. E, para não ficarem tristes com a minha brincadeira, ó, esse é já o segundo slide de 15, tá bom? Esse é o roteiro que eu pretendo fazer. Nós já estamos na ambientação, nessa minha brincadeira aqui. Quem conseguiu fazer o polichinelo, eu me considero satisfeito. Quem optou pela flexão de frente também. E quem somente se fez um alongamento, eu também me sinto satisfeito, porque eu acredito que a gente vai dar prosseguimento ao que o meu primo falou aqui. Eu gostaria de falar, inicialmente, como ele falou em Maquiavel e citou Maquiavel, Maquiavel era um cabra que tinha uma bodega lá no Ceará, lá em Beberibe, perto de Praia das Fontes, e que parece que o nome desse dono da bodega lá de Beberibe foi exatamente em função do Nicolau Maquiavel, Nicolas Maquiavel. Esse Maquiavel de Beberibe, ele dizia que ele pretendia e precisava vender a cachaça porque ele queria ver os caras bêbados no meio da rua, porque alguns caras que ele queria ver no meio da rua bêbado eram os caras que estavam devendo a ele, que ele queria que pagasse, e aí o cara ia adquirir o direito de pagar na hora que ele estava bêbado, disse, não, eu vou te pagar, pode deixar que eu te pago. Pô. Então, a promessa, mesmo embriagada, era cobrada depois. Mas o Maquiavel, famoso da história, ele dizia que os fins justificam os meios. Minhas senhoras, meus senhores, parem para pensar sobre isso agora. Aqueles que colocaram a máscara do Guy Defaux, ou qualquer outra máscara, ontem foi um cara do Batman, né? Mascarado de Batman, foi preso. Aqueles que colocaram a máscara, será que os fins justificam os meios? A intenção que o Papa Francisco disse dos jovens que precisam ir às ruas, e que eu concordo com ele, mascarados ou não, temos que ir às ruas para dizermos o que é que a gente não concorda. Mas os fins não podem justificar os meios. Aqueles que estão indo às ruas, mesmo de máscara, mas que querem só reivindicar, esses estão certos. Aqueles que estão indo às ruas para fazer baderna e quebrar as coisas, esses não estão errados. Então, os fins justificam os meios, vírgula, desde que o direito seja preservado. Pensem sobre isso. Maquiavel é estudado nas universidades, mas calma, vamos botar o Maquiavel para os dias de hoje. Mudaram as coisas, Maquiavel era no tempo feudal. Hoje o mundo é outro. Esqueça o Maquiavel um pouquinho às vezes. Bem, Clube Militar, eu tive uma oportunidade de estar presente aqui numa outra vez em 1998. Desculpem, em 2008. Em 2008 eu era o comandante da 1ª Brigada de Infantaria de Selva, o general Heleno era o comandante do CMA, e
Naquela oportunidade, o Clube Militar convidou o CMA para vir fazer uma palestra sobre a Raposa Serra do Sol. João Helena tinha assumido em setembro do ano anterior e eu fiz a seguinte afirmação para ele: General, eu não quero ser o comandante da 1ª Brigada se for determinado ao Exército que faça parte da operação de retirada dos ditos invasores de dentro da área indígena Raposa Serra do Sol. Estou falando isso daqui com tranquilidade muito, muito clara, porque o Jonas Marcolino é amigo e me conhece já há bastante tempo, porque eu discordava de que algumas pessoas que foram consideradas como invasores naquela época, como, por exemplo, o seu Joaquim, dono do Lago Caracaranã, e outros que eram casados, inclusive, com indígenas, essas pessoas, o seu Joaquim, dono do Lago Caracaranã, nasceu no Lago Caracaranã e, na época, tinha 87 anos de idade. E foi retirado de lá, considerado como invasor. Será que uma pessoa que nasceu num local e que morou lá 87 anos pode ser considerado como invasor? Isso não precisa de muita reflexão, não. E outra coisa, mereceria muito mais tempo, sim, e que não tivemos isso daí. E eu agradeço ao Dr. Helder Girão, que agora fez um comentário que eu acredito que vai ser muito bem aproveitado pelo Clube Militar, que o Supremo, quando deu a decisão, quando deu a palavra final da Raposa Serra do Sol, com a ministra Ellen Grace e o ministro presidente do Supremo, me faltou o nome dele aqui agora, Aires Brito, eles foram a Roraima, eu fiquei sabendo disso, porque o comandante da base aérea me informou e disse que eu não estava convidado para estar presente no aeroporto. Eles pousaram no aeroporto de Roraima, na base aérea militar, pegaram um jatinho, um caravan da Força Aérea e fizeram um sobrevoo de 2 horas e meia. 1 hora e meia para ir, 1 hora no solo, 1 hora e meia para voltar. Um total de 4 horas e meia dentro da área Raposa Serra do Sol. Foi 1 hora no solo, conversando com a comunidade indígena da Serra do Sol, que fica no extremo norte de Roraima. E aí, na hora do voto, o ministro Menezes Direito usou da palavra, me desculpe, doutor Helder, que sabe muito bem da votação como aconteceu, e disse que os ministros tinham tido pleno conhecimento da problemática da terra indígena Raposa Serra do Sol, porque estiveram, inclusive, no local. Como que um grupo pequeno de ministros, que passou somente 1 hora no solo, conversando com um pequeno segmento de pessoas que moram nas comunidades indígenas, podem dizer uma coisa dessas? Tem condição de se afirmar isso? Posso dizer para os senhores e senhoras que os generais comandantes da Amazônia em nenhum momento foram chamados, nem pelo presidente Lula e seus assessores diretos, inclusive o ministro da Defesa, que logo depois foi o ministro Jobim, que, como ministro do STF, tinha sido favorável à demarcação em ilhas, preservando as fazendas que lá dentro já existiam. E que grande parte dos fazendeiros que foram para lá plantar arroz foram para lá por conta do programa de expansão da fronteira agrícola no Brasil. Eles foram para lá dentro da estratégia do programa Calha Norte, que era colocar vivificação na fronteira. Esse pessoal foi retirado de lá pela decisão do Supremo, chamados de invasores. Esse é o nosso Brasil. Um poeta carioca já disse e cantou isso, que o Brasil não conhece o Brasil. Pensem sobre isso e não cantem somente. Não fiquem somente cantando, o Brasil não conhece o Brasil, não. A gente precisa conhecer o nosso país para que as decisões sejam soberanas de país e não episódicas de governos de plantão. Bem, na oportunidade que o general Heleno veio aqui, quem ajudou o general Heleno na palestra foi o general Madureira, que eu tive a honra de substituir no comando da 1ª Brigada de Infantaria de Selva, veio para cá para ser o chefe do Estado-Maior do CML. General Madureira, que eu tenho certeza absoluta pelo nível de espiritualidade que Deus me permitiu adquirir até o presente momento, que está aqui entre nós hoje, porque ele foi para um local muito seguro e, com certeza, muito, muito sagrado. Muito bem. Este é o objetivo que eu pretendo atingir com as senhoras e senhores aqui hoje.
Ao final de tudo, eu quero que nós possamos discutir que as necessidades de segurança em todas as regiões do país, inclusive nas fronteiras e terras destinadas às minorias, com destaque para as terras indígenas, essas necessidades de segurança, elas são abrangentes. E não somente ocasionais e de segurança pública. O coronel Irã lembra muito bem, quando foi meu instrutor na academia, a gente, às vezes, tinha situações episódicas. E, naquela época, quando se falava o termo segurança nacional, e os acadêmicos devem ter isso ainda nos seus livros didáticos, segurança nacional é associada automaticamente a quê? Aos governos revolucionários, alguns, como gostam de chamar, a ditadura. Segurança nacional é aquela segurança abrangente, é o grande guarda-chuva da segurança. Esta é a segurança nacional. Aí foi retirado o termo segurança nacional, classificou-se em defesa do país voltada para a ameaça externa. E a ameaça interna? E a ameaça interna? Eu acredito que as senhoras e senhores devem estar acompanhando o que o Ministério da Justiça divulga no mapa da violência. Nós temos hoje mais mortes pelo crime no dia a dia, nas ruas das nossas cidades, do que se tivéssemos aqui uma guerra civil. Isto é ameaça interna, não é externa. Agora, é uma ameaça interna que vem também de segmentos externos, porque grande parte desse crime hoje acontece por conta do tráfico de armas e de drogas. Aí, isso sim vem de fora. Infelizmente, o país viveu um período de desarmamento, ainda estamos sobre ele, mas grande parte das armas que são utilizadas nos crimes aqui, elas estão sendo alimentadas de fora. Muito bem, então esse é o nosso objetivo, vamos passar adiante. A crítica só tem valor quando o crítico é conhecedor daquilo que fala. Eu fui secretário de Segurança 3 anos e de Justiça e de Cidadania 1 ano e meio. E saí do governo há 2 meses porque discordei de algumas posturas políticas. Por enquanto, eu sou um técnico a serviço da sociedade. Técnico porque aprendi com o Exército e depois acumulei um pouco mais de conhecimento com a vida civil, junto com a vida, com a minha bagagem militar. Agora, na medida que você discorda de princípios e valores, você tem todo o direito de dizer não concordo ou continuar concordando e aí aceitar aquilo que desde antes de Cristo já existe, a prostituir a sua mente. Então, quando você se recusa a isso, você diz, peço para sair e saio. Está certo? Então, estou há 2 meses fora do governo e se me for oferecido condição de voltar a trabalhar, sem que eu tenha que prostituir meus princípios e valores, eu volto. Porque o Brasil precisa entender, e eu fui defensor do Ministério da Defesa, trabalhei na Casa Militar da Presidência da República sobre as ordens do general Cardoso, Alberto Mendes Cardoso, que alguns aqui devem ser companheiros de turma, e fui a favor da criação do Ministério da Defesa, porque eu acho que os militares, ou o poder armado das Forças Armadas, deveria e devem se subordinar ao poder político do país. É a estratégia política do país que tem que decidir o que é que nós vamos fazer como brasileiros. Essa estratégia é que tem que definir se a universidade A, B ou C está ensinando mal ou bem. E mandar fechar a universidade que está ensinando mal. Formando mal médico, formando mal advogado. O poder político tem essa capacidade de fazer isso. E o poder político de um país, minhas senhoras, meus senhores, meus jovens aqui presentes, o poder político de um país tem que ser formado por todos os segmentos do país. E por que não dos militares também? Não sou candidato a nada. Minha mulher tem uma mensagem muito forte. Olhem para a cabeça dela ali. Não sou candidato a nada. Aliás, sou candidato a uma coisa só. A continuar sendo o dono da minha casa. Pelo menos o segundo, né? A segunda voz que manda lá. Mas por que não nós não podemos ter militares também na política? Nós não somos representação da sociedade brasileira?
estigmatizou-se isso daí. Não, que o militar, pela sua formação, não se concebe pertencer à classe política. Opa, se isso está sendo falado, é porque então a classe política representa alguma coisa errada na sociedade. Vejam as pesquisas de opinião. Semana passada foi divulgada a nova pesquisa. Vejam qual é o primeiro segmento em avaliação. Primeiro, número um, é o segmento militar das Forças Armadas. É o número um em avaliação no Brasil. Tá? Então, a minha capacidade de criticar está em cima desse meu tempo que eu tenho de serviço ao Exército e de serviço à segurança pública do país, especificamente no estado de Roraima, e como integrante do Colégio Nacional de Secretários de Segurança Pública, que fui durante 3 anos. Essas ideias aqui, eu queria discutir rapidamente com vocês aqui. Olha só, olha o encadeamento dessas ideias aqui. Olha. Direitos individuais e coletivos. Tá? Cada um de nós tem os seus bens. Eu costumo, quando eu chego na beira da praia ali para caminhar, eu tiro a aliança e deixo nas minhas coisas dentro do apartamento. A Graça já briga comigo. Meu filho, você está tirando a aliança porque você quer rodar lá na beira da praia para poder aparecer que está livre, né? A fila pode andar. Não é. É uma questão de segurança pessoal. Eu não gosto de andar com corrente de ouro. Eu tenho uma correntinhazinha fina com 2 símbolos religiosos aqui presos. Mas quando eu vou caminhar, eu também tiro isso daqui. É segurança pessoal. Então nós temos que segurar, cuidar da nossa segurança, quer como ser humano, quer como instituição, quer como país. Então os direitos precisam ser preservados. Eu estava conversando com o professor Augusto Sampaio, né? Gustavo Sampaio. Conversando com ele, dizendo para ele, antes do almoço, professor Gustavo Sampaio, o direito é muito bonito, mas você só consegue manter o seu direito na medida que você tem força. Se você puxa o livro dos direitos e diz, me respeite porque eu tenho os meus direitos, mas se você não tem a força para fazer prevalecer esses seus direitos, você será desobedecido tranquilamente. Esta força não precisa ser força física. E aí tem uma teoria que justifica o emprego da arma atômica dentro do submarino nuclear, que é a teoria do canivete. Se você resolver ameaçar um baixinho, mas souber que aquele baixinho anda armado pelo menos com um canivete, antes de fazer alguma coisa contra ele, você vai pensar 2 vezes, porque ele sabe que você vai saber que ele pode sacar aquele canivete, armar e arremessar contra você à distância e atingir você na jugular e com isso causar a sua morte. Essa é a teoria que justifica o submarino atômico. Na Guerra das Malvinas, em 91, 92, a Grã-Bretanha até hoje diz que o submarino nuclear deles veio para cá e que conseguiu manter toda a esquadra argentina fundeada no porto, depois de afundar em um navio que não se sabe nem se foi por um míssil lançado do submarino nuclear. Então, os direitos individuais e coletivos, eles são respeitados na medida que você tem a força que garanta esse direito. Os interesses são diversos. Não se iludam. Cada um de nós aqui que anda de carro aqui no Rio de Janeiro, quando você para o carro, no Rio de Janeiro ou em qualquer outra cidade do Brasil, você parou o carro, você fecha e liga o alarme, ou passa a chave, ou bota o carro no local mais seguro. Sim ou não? Claro que sim. Nós cuidamos dos nossos bens. Alguém aqui dorme com a porta da casa aberta? Todo mundo trata de fechar a porta na hora de dormir ou quando está dentro de casa. Muito bem. E tudo isso, minhas senhoras e meus senhores, está linkado no que precisa acontecer dos poderes político e econômico. E quem faz a balança disso daí tudo? Quem faz a balança disso tudo é o Poder Judiciário, que é para ele que vão as pendências para serem julgadas quando acontecem as discordâncias. E aí, buscando o respeito ao próximo ou o respeito à soberania. Respeito à soberania. Será que algumas pessoas por aí afora não acham que é o poder pelo poder? A gente está acabando de ver aí que as escutas telefônicas estão, né, de todas as maneiras acontecendo. Entrando na internet,
pô, bisbilhotando os nossos e-mails, as nossas conversas, os nossos chats. Não foi só o e-mail da Dilma, não. É os nossos também, pô. Todo mundo aqui está passível de ter sido ouvido ou lido por essa turma que fez as espionagens. Está certo? Então, é o poder pelo poder. São os fins justificando os meios. Quero acreditar nisso é porque acredita que dia 24 de dezembro tem que botar aquele sapatinho lá na janela, né? Dizendo que foi um bom menino, esperando que o cara venha lá de cima no trenó, porra, deixando algum presentinho. Bem, vamos voltar à segurança pública. As mortes que estão acontecendo no país em relação ao problema da segurança pública, elas podem estar nos atingindo nas próximas 24 horas ou podem já ter nos atingido. Alguns de nós já poderemos ter perdido algum bem ou ente querido por conta da insegurança que vivemos. Então, nós precisamos, sim, parar para pensar. A segurança pública, do jeito que está sendo feita, está boa? Isso eu falo para todo o Brasil. Por quê? Porque a segurança pública hoje, eu vou abordar daqui a pouco na frente, a segurança pública hoje é feita de maneira diferenciada. O Ministério da Justiça cobra dos estados, deveria cobrar pelo menos, que o sistema seja unificado e que haja um comando único da segurança pública nos estados. Agora, eu pergunto às senhoras e aos senhores, quais são os estados, exceto o Rio de Janeiro, que eu conheço muito bem o doutor Mariano Beltrame, não vou fazer aqui campanha política do Beltrame, mas é o único estado no Brasil que a segurança pública é comandada pelo secretário de segurança. Os outros estados não é. E foi um dos motivos pelos quais eu saí da Secretaria de Segurança Pública do estado de Roraima. Eu aguentei quase 3 anos dando ordens e algumas vezes sendo desobedecidos e cobrando. Na medida que eu não aguentei mais, eu disse, eu vou sair. Se não puder ser atendido no que eu estou cobrando do senhor. Então, nós temos que cobrar aquilo que é técnico. E o técnico tem que ser respeitado. Eu duvido que um comandante de aeronave, de Boeing, decole um Boeing se o mecânico técnico disse que uma determinada luz que indica se os flaps estão funcionando bem ou não, possa decolar. O técnico tem que ser obedecido numa hora dessas. Muito bem. Algumas frases que eu vou colocar, eu não vou ler. Mas o que eu quero dizer com isso daqui é o seguinte. O presidente Fernando Henrique, eu fui assessor militar dele quando trabalhei na presidência da República. Em 1997, eu fui chamado a uma reunião. E naquela reunião eu opinei ao presidente Fernando Henrique dizendo para ele qual era a realidade da Raposa Serra do Sol. Ao final do meu parecer, eu disse para ele o seguinte: presidente, a pior decisão do senhor será não decidir. Qual foi a decisão dele? Não decidiu. Eu servi na brigada em 93, 94. Saí, chegou o general Tibau. Em 95, o general Tibau passou um problema seríssimo, que era um recrudescimento das ações de 1993. Em 95, ele passou esse problema seríssimo lá dentro. Em 97, eu fui assessor, o presidente Fernando Henrique não decidiu. E passaram-se os anos, até que em 2005, levaram para o presidente Lula e ele resolveu homologar a terra em área contínua. A pior decisão é a não decisão, ou a demora na decisão, porque o STF só foi colocar a pedra fundamental em cima disso daí tudo no final de 2008, quando aconteceu, começo de 2009, quando aconteceu a retirada dos ditos invasores de dentro da Raposa Serra do Sol. Então, meus senhores, o doutor Helder falou, começou na década de 70. Por que 70? Porque foi quando a igreja trouxe, por meio do Conselho Indigenista Missionário,
alguns padres que vieram da guerrilha de Moçambique, na África, para o Brasil. E esse pessoal da Ordem da Consolata, eles foram para Roraima e lá pregaram a segregação, a discriminação racial lá em cima. Na década de 70 até 93, a coisa recrudesceu. Ganhou a simpatia daquela juventude que nasceu e que todo dia ouvia aquela história. Mas, como o Jonas Marcolino está aqui, eu não vou querer me questionar em relação a ele, porque a gente já se dá muito bem já desde muito tempo. O que os indígenas querem, o que os macuxis, os ingaricós, os taurepangues, os yanomamis, alguns já bem aculturados, o que eles querem, na verdade, eles querem terra. Do mesmo jeito como nós queremos também terra para nós, mesmo que essa terra seja um apartamento, em cima de um bloco, de um prédio de 18 andares, ou de 10 andares, ou de 4 andares, o que a gente quer é um local para morar. E, se possível, dali obter o sustento da gente. O que eles querem é isso. O que o MST não ideologizado quer também é isso. Só que isso está sendo levado para um componente político e envolvido com segregação. E o pior, com a não exploração das riquezas minerais. Eu digo que o estado de Roraima, desculpem se eu estou fazendo essa alternância na minha voz, é por causa do volume aqui. Mas o estado de Roraima é como se fosse uma pessoa mal vestida, suja, mal aparentada, desdentada, maltrapilha, sentada em cima de um baú, cheio de riquezas, e com as mãos sem poder tocar em nada daquilo para poder mudar a realidade que ele está vivendo. Este é o estado de Roraima hoje. A maior bandeira de independência para Roraima é exploração mineral. A partir da hidroeletricidade até riquezas minerais, ferrosas e não ferrosas. Esta é a riqueza do estado, não é agrícola. O Brasil tem que parar com essa história de achar que é um país de vocação agrícola. Nós não somos isso mais. Vocação agrícola é uma necessidade que faz parte, deveria fazer parte de todos os países do mundo. É a produção da comida para você ter a sua autossustentabilidade. Agora você tem que produzir alguma coisa mais de riqueza para comprar aquilo que você não tem. Nós temos capacidade de produzir energia hidrelétrica em Roraima, mas mais uma vez está sendo negociado por meio do Itamaraty a colocar dinheiro do BNDES para produzir energia hidrelétrica na Guiana, para abastecer Roraima, e não em Roraima, para abastecer o Brasil. Hoje, se o Maduro resolver desligar a chave da energia elétrica lá da Venezuela, Roraima apaga. Nós somos um estado 98% sustentados pela energia hidrelétrica venezuelana, que não tem planejamento estratégico de ampliação. Nós precisamos pensar na segurança do país. E essa sensação de insegurança, ela aumenta na razão direta que você aumenta o seu poder. Se você tem um carro econômico e muda para um sedã 1.6, quando você chegar na seguradora para renovar o seguro, você vai sentir o que isso significa. Ele vai dizer: olha, o senhor me desculpe, mas seu seguro aumentou um pouquinho. Tá certo? Então, na medida que o Brasil divulga que tem riquezas no pré-sal, essa sensação de insegurança nossa só vai aumentar. Alguém duvida? Nós temos uma coisa muito séria, nós temos que pensar nisso daí de maneira muito séria. Nós vamos passar o país para nossos filhos, netos, alguns até, General Castro, até bisnetos parece já também. A caminho, né, General? Mas nós temos que parar para repensar o país. O país está sendo moldado em cima de coisas que precisamos parar com isso daí.
essa blindagem feita em cima de terras destinadas às minorias, é uma blindagem, meus senhores e minhas senhoras. A criação de terras indígenas, nós estamos blindando isso daí, criando áreas de exclusão, onde só podem estar lá dentro algumas pessoas que um órgão federal concorda que estejam. Isto é um absurdo. Não vou dizer como o Boris Casoy falava que isso é uma vergonha, mas isso é um absurdo. Me desculpem aqui, eu vou desdizer o meu grande amigo, o general Heleno, porque eu falei isso para ele logo depois que ele falou aqui. Ele disse que a política indígena brasileira é caótica. Eu desdisse ele dizendo que ela não é caótica, ela não existe. O país não tem política indigenista nem indígena. Esse procedimento de criar demarcações de terras para indígenas, para quilombolas, isto não é política demarcatória ou de tratamento das coisas rurais. Isso não demonstra nenhuma política. Muito bem. Então, precisamos ser um país que pregue a ética acima de tudo. A segurança pública, minhas senhoras, meus senhores, ela tem que ter um tratamento de sistema. Por favor, são duas palavras parecidas, mas não confundam. Eu falei sistema. Eu ouvi alguém dizer ali esquema. O que existe hoje no Brasil são esquemas de segurança pública. São esquemas políticos dando ordens no país e não sistema. Vocês que fazem parte do futuro da nação, que estão na comunidade acadêmica, o Brasil precisa parar com esquemas e trabalhar em sistemas. Obriguem aqui a juventude de vocês, a geração de vocês, vá atrás de planejamentos estratégicos de país para acabar com os esquemas. Porque, infelizmente, depois que eu aprendi uma palavra, embargos infringentes, cada vez mais esses esquemas vão estar em moda. E eu fiquei muito feliz, porque eu fiquei sabendo que, realmente, se nós impetrarmos um embargo de declaração contra o Supremo, poderemos ainda, na esfera do Judiciário, tentar reverter a demarcação da Raposa Serra do Sol e todas as outras demarcações que possam se seguir adiante. Então, vamos acabar com os esquemas no Brasil. As ações precisam, sim, em função daquilo que está escrito na imagem. A participação popular é fundamental e é o maior componente, com ações preventivas feitas pelos órgãos do sistema de segurança, e eu falei bem aqui, ó, sistema, e, claro, junto com ações repressivas. Ninguém vai prescindir da ação repressiva nunca. Então, minhas senhoras, meus senhores, vamos pautar o nosso dia a dia em função das ameaças. Praticamente, aqui eu já abordei o que eu precisava falar, a única coisa que eu quero pedir para vocês é o seguinte, guardem bem a cor, segurança de Estado, está na cor verde, não é verde oliva, mas é verde, tá? E a segurança pública. Esta integração das ações, ela é muito maior do que simplesmente eu procurei colocar nesse desenho aqui. É impossível nós continuarmos pensando em segurança do país como um todo hoje, fazendo a manutenção desta separação. Este é o cenário da segurança pública do Brasil. Este é o cenário de hoje, foi o que eu vivenciei durante 3 anos. Ações desintegradas das forças de segurança, polícias desmotivadas, polícias descrentes pela população, despreparadas. Por que despreparadas? Porque é humanamente impossível você exigir de um militar que tira plantão 24 horas e que folga 72, que ele tenha, na folga de 72 horas, ainda a condição de fazer um adestramento naquelas 72 horas. Nas 72 horas, ele vai arranjar um bico para poder ganhar alguma coisa a mais. Essa é a realidade das polícias do Brasil hoje, em todo o país. Despreparadas, com prioridade nas ações repressivas, com a crise de ética na população que integra a própria polícia. A crise de ética bate em todos os setores, mas principalmente naquele setor que anda armado,
para defender o próprio Estado. Aí eu digo para os senhores o que os senhores já ouviram muito. E me lembro muito bem aqui agora do general Cerqueira, famoso Banda Branca. O pior bandido é aquele bandido que anda de farda e distintivo. Está certo? Este é o pior bandido. É o mais difícil de ser combatido. Porque na hora que ele chega numa blitz ou num ponto de fiscalização de fronteira, ele puxa a carteira ou tira o cap. Ô, colega, tudo bem? Como é que vai? Tudo esperto aí? Tudo tranquilo? Ó, vai continuar, hein? Porque eu vou passar aqui sem problema. Este é o pior bandido. O cara que faz isso, ele está levando alguma coisa errada. Sim ou não? Ainda bem. E fronteiras desprotegidas. Recentemente, todo mundo viu aqui a Globo e a Record, sem fazer propaganda aos dois canais de TV, mas eles fizeram matérias onde o repórter chegou a desfazer, até dizendo que o cachorro está passando, cruzando a fronteira sem ser fiscalizado. Até o cachorro não era fiscalizado. Isso foi mostrado nessas duas redes de televisão. Tá certo? Então, este é o cenário da segurança pública do Brasil hoje. Infelizmente, esta é a realidade. Por que isso daí? Falta de planejamento estratégico. Não se faz porque não se é cobrado. E não se cobra porque não é vantajoso cobrar. Tá certo? Aí alguns aceitam continuar. Bem, aí eu digo para vocês o seguinte: usamos as leis para mudar o comportamento humano. A legislação é apenas um dos elementos que contribui para uma mais profunda transformação dos pensamentos e sentimentos. Aí eu me lembrei de que uma vez aqui na SM, eu era padrinho de um oficial da Inglaterra, um coronel inglês, que me, durante uma. Ele não entendia muito bem o português, e aí, numa certa hora da palestra, ele me perguntou assim: Monteiro, eu era major na época, Monteiro, me ajude, o que significa esta frase? Eu disse: pois não, coronel, o que o senhor deseja? Monteiro, o que significa esta lei não vai pegar? Imaginem só como é que esse coronel me deixou para poder traduzir para ele isso daí. Bem, a resposta dele foi: entendi, jeitinho brasileiro. Pô, essa lei não vai pegar, é um absurdo isso daí. Tá? Mas é assim que nós somos enxergados, às vezes, pelo restante do mundo. Pô. Desde o momento que nós nascemos até o momento que morremos, passando pelos atendimentos médicos ou policiais ou necessidades educacionais, em todos os momentos a política está interferindo naquilo que a gente faz na vida. Isto não é suficiente para nos motivar a mudar a realidade da política da maneira como ela está sendo feita? Eu não digo que o Brasil está em guerra, mas o que temos aqui dentro do país é algo parecido com. Os ambientalistas hoje impedem que grande parte dos bens e das riquezas do Brasil seja usado. E os legisladores, que deveriam estar lá para legislar e não para poder ficarem preocupados com o percentual que vão ter na emenda parlamentar, na emenda de bancada, porque, meus senhores e minhas senhoras, o poder político nacional ou estadual não tem que estar preocupado com emenda de bancada nem emenda parlamentar. Legislador é para legislar, não é para poder ficar gerando recursos para aplicação nos estados. Isto é mais uma fonte de corrupção que vai custear a próxima campanha política, sim ou não? É o antepenúltimo slide. Se nós pararmos para pensar sobre isso, é exatamente isso. Nós nos condicionamos ao que é criado como lei. Deveríamos nos condicionar a isso. Está certo? A gente precisa se adequar a isso daí.
pensamento estratégico nos diz como conseguir o que queremos. E a consciência nos mostra o que devemos querer efetivamente. É a consciência. Mas alguns, às vezes, não querem que a sua consciência seja realmente colocada à mostra. Então, eles querem continuar com a consciência sempre voltada para os bens pessoais. É nessa hora que o Estado tem que entrar com o fator de correção. E a gente sabe que esse fator de correção não está sendo muito bem ouvido, porque as agências nacionais que foram criadas para poder fazer um controle não estão fazendo o seu papel. Agências ditas reguladoras. Muito bem. Eu vou terminar as minhas palavras dizendo para os senhores o seguinte, usando uma frase que foi falada pelo ministro, na semana retrasada, pelo ministro Marco Aurélio, quando da decisão dele em relação aos embargos infringentes. Ele disse o seguinte, minhas senhoras, meus senhores, o sistema não fecha. E ontem, o professor Marcos Coimbra, é uma pessoa que eu leio bastante, a professora Ileda também leu bastante. O professor Marcos Coimbra fez uma referência também a essa frase do ministro Marco Aurélio. O sistema não fecha. Por que o sistema não fecha? Porque o sistema não existe. O que existem são esquemas. E o esquema só vai fechar na medida que os interesses individuais daqueles que fazem parte do esquema estejam sendo atendidos. Está certo? Então, eu gostaria de terminar as minhas palavras agradecendo ao Clube Militar a oportunidade que me deu e apresentando para cada uma das senhoras e senhores aqui presentes a seguinte pergunta. E não respondam de viva voz, respondam com as suas consciências. Será que o que nós vivemos no Brasil é um problema somente de segurança pública? Ou é de segurança como um todo e que precisa ser redesenhado como uma segurança nacional, uma segurança, simplesmente segurança, envolvendo aí a segurança pública face a ameaças internas e a segurança face a ameaças externas? Será que não está na hora de pararmos para poder parar de reclamar e olhar o retrovisor da vida? Porque o que a gente tem visto aqui com aquelas agressões que aconteceram na frente do Clube Militar é só olhando para o retrovisor da história do Brasil. Aconteceram erros durante o regime militar? Aconteceram erros, como acontecem hoje. Como aconteceram na época do Getúlio, na época de todos os presidentes da República. E nós estamos na Casa da República, minhas senhoras e meus senhores, com a juventude acadêmica aqui, num momento mais do que oportuno, para nós podermos parar para pensar e dizer, vamos mudar a realidade do país. Muito obrigado, me desculpem se não atendi as expectativas, e se extrapolei o tempo. Era uma hora e meia, mas eu acho que eu fiz o quê? 45 minutos? Muito obrigado mais uma vez, boa tarde a todos. O agradecimento da mesa à sua excelência, o general de brigada, Eliezer Girão Monteiro Filho, pela relevante conferência que acaba de proferir neste Salão Nobre. E de plano, passo a palavra e a tribuna ao professor Jonas de Souza Marcolino, bacharel em Direito, índio da tribo Macuxi, bacharel em Matemática e vice-prefeito de Pacaraima, que fala agora da tribuna pelo prazo de 30 minutos. Muito obrigado. Boa tarde, senhoras e senhores. Eu achei que iria ter um intervalo, mas tudo bem. Vou citar uma frase aqui em Macuxi, só para vocês entenderem um pouquinho. Entenderem não, ouvirem. Como fala o Macuxi. Anacê no Mengão-Randu, Anacomamantazê, Anauanã-Inambambu, Cê no Mengão-Uru, Ugaimã-Anauanã-Motantobê. Eu sei que ninguém entendeu nada, mas eu estou tentando aqui
transmitir em Macuxi para todos, uma frase de Eduardo Galeno, que ele dizia: nós somos o que pensamos, mas somos muito mais aquilo que pensamos para mudar o que somos. Eu estou aqui para falar sobre fronteiras e reservas indígenas, mas precisamente sobre conflitos decorrentes da demarcação em áreas contínuas. Conflitos, já foi aqui dito, vários tipos de conflitos. Quero só ratificar o que o general Monteiro, né, falou aqui por muitas vezes. O fato de nós possuirmos imensa fronteira e, na Amazônia principalmente, mais de 90% estarem em áreas indígenas, tem conflitos inimagináveis. Tem conflitos que precisa, de fato, nós estudarmos para solucionar esses conflitos. Quem é acadêmico aqui tem essa missão, porque o que a gente presencia na Amazônia é simplesmente uma força oculta, uma força externa, manobrando, manipulando ideologias alienígenas, manobrando a Amazônia. Então, vou falar mais principalmente da Amazônia, porque sou índio Macuxi, da tribo Macuxi, da terra indígena Raposa Serra do Sol, e a gente sabe que lá tem muitos estrangeiros. O doutor, o general, falou sobre os poderes, e a gente tem um certo entendimento de que as diferenças existentes hoje, os conflitos, são originários de poderes. Político, que criou fortes e fracos, poder econômico, que criou ricos e pobres, e poder ideológico, que criou sábios e ignorantes. Genericamente falando, nós temos os superiores e os inferiores. E entre desiguais, já diziam alguns atenienses aos representantes da Ilha de Melo, que não existe justiça entre fortes e fracos. Justiça só existe entre iguais. Entre fortes e fracos, os fortes fazem o que sua força permite e os fracos se conformam com aquilo que não podem suportar para evitar um mal maior, diziam eles. E a gente entende que é bem assim. O Dr. Helder Girão já fez a palestra dele. Existe, as pessoas quando falam do princípio da isonomia, princípio da igualdade, que está no artigo 5º, que diz o seguinte: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à igualdade, à liberdade, à segurança e à propriedade. Esse princípio da isonomia, eu citei os 5, mas simplesmente da isonomia, da igualdade, porque os juristas escrevem que ele é consubstanciado em tratar os desiguais com desigualdade à medida que eles se desigualam. Então, nós nunca cumpriremos, obedecendo a esse princípio, aqueles objetivos da República Federativa do Brasil, de formar um país livre, justo e solidário, uma nação livre, justa e solidária, erradicar as causas da pobreza e os fatores de marginalização, reduzindo as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade ou quaisquer outras formas de discriminação. Nós nunca vamos chegar se é tratar as pessoas com desiguais, com desigualdade. Isso nunca vai, nunca vamos ter uma nação justa e menos desigual do que é. Inclusive, o Brasil foi considerado o país de maior desigualdade social do mundo há alguns anos. E eu creio que é ainda. Mas os problemas que existem, eu sei que a gente tem pouco tempo para falar sobre os problemas na Amazônia ou nas áreas indígenas, porque são muitos problemas, os conflitos, mas esses conflitos, eles, primeiro, é decorrente não da demarcação das terras indígenas, alguns surgiram bem antes da demarcação das terras indígenas, em áreas contínuas, outros são depois, é verdade, mas o fato de as terras indígenas estarem nas fronteiras, como disse, já é um problema aí totalmente desconhecido. Outra são as questões de influências externas, estrangeiras, de ONGs, principalmente internacionais,
como o próprio CIMI também, que não deixa de ser internacional, porque tem muita gente da Igreja Católica que são estrangeiros, são italianos, ou alemães, ou espanhóis, são pessoas de fora que atuam diretamente no CIMI e aí conseguem manobrar vários indígenas. Mas manobra os indígenas porque nós temos um povo despreparado. A gente sabe que desde que surgiu o homem sobre a face da terra, a ideologia e consciência coexistem. E é através da ideologia que os poderosos dominam os mais fracos. E a gente vê isso claramente na Amazônia. Eu sou Macuxi e tenho observado, tenho tentado compreender essa manobra, essa exploração, essa política indigenista que o general disse que o Brasil não tem política indigenista nem indígena. Nós temos ainda muito que aprender. Porque o que a gente vê, por exemplo, na questão ambiental, o artigo 26 do Estatuto do Índio diz que o Brasil, a União, pode estabelecer em qualquer parte do território nacional áreas destinadas à subsistência das populações indígenas, sob 4 modalidades. Reservas indígenas, parques indígenas, território federal indígena e colônia agrícola indígena. Só a reserva indígena não admite a presença de não índios, os outros 3 permitem. E também só a reserva indígena não permite cultivo de atividades agropecuárias, desenvolvimento de atividades agropecuárias. E essa modalidade é que da Constituição de 88 para cá, não se criou mais nenhuma colônia agrícola indígena, nenhum território federal indígena, mas se criaram reservas indígenas, que no artigo 27 ele diz que reserva indígena é uma área a servir de habitat de silvícolas com os meios suficientes à sua subsistência. Então, até porque os próprios indígenas também, quando reivindicaram das autoridades nacional e internacional, eles justificaram a necessidade de ter uma grande extensão territorial, argumentando de que eles precisariam caminhar muito, caçar, pescar, tirar palha, tirar madeira e viver ali dentro. Quando, na verdade, isso não acontece. Nem na Raposa Serra do Sol, nem na área Yanomami, que é mais de 9 milhões de hectares, e nem em qualquer terras indígenas. Os índios sempre estão indo à cidade ou às outras terras em busca de alguma coisa. A reserva seria uma área destinada a servir de habitat deles, para que eles ali sobrevivessem e poderiam se manter ali 100% ali dentro das reservas. Aí teriam que ter, mas isso não acontece nem na Raposa Serra do Sol, nem na área Yanomami, nem em qualquer outra área indígena. Você vai encontrar em qualquer cidade na Amazônia, em qualquer capital de município ou do próprio estado, muitos indígenas ali. Se estão ali, é porque algo não está muito bem lá na terra deles. Os conflitos, além disso, e eu creio que a modalidade de reservas indígenas é a única que satisfaz o interesse do ambientalismo internacional ou dos movimentos ecologistas e ambientalistas internacional. Por quê? Porque eles querem a preservação da Amazônia em detrimento dos próprios indígenas. Por que querem? Este é um dos questionamentos que eu tenho levantado comigo mesmo, até porque eu sei que aqui alguém é ou não conhecedor daquela diretriz Brasil número 4, que num dos itens diz que é nosso dever preservar a floresta amazônica e os aborígenes que nela existem, e as riquezas minerais, no estado em que a natureza os deixou antes da chegada dos europeus, para usufruto posterior dos europeus, cujas áreas naturais estejam reduzidas a um limite crítico. Essa diretriz, ela é muito bem clara, e acredita quem quiser, mas a gente vê que os índios, as áreas indígenas, estão sendo realmente um lugar de preservação dessas riquezas para usufruto posterior de quem dominar melhor a tecnologia nos últimos tempos. Eu penso que os europeus sempre estão dizendo para nós brasileiros: preservem o que vocês estão vendo, as florestas, os rios, as matas, os bichos, preservem tudo que vocês estão vendo, que nós vamos estudar aquilo que vocês não estão vendo. Porque realmente
Nós estamos observando que eles estão dizendo isso, literalmente. Preserve os rios, não poluam, não derrubam mata, não derrubam as florestas, não explore os minérios. A nossa legislação brasileira, ela de fato nunca abriu espaço para que o índio explorasse o subsolo. Há um equívoco muito grande quando alguns indígenas dizem, olha, nós não vamos deixar explorar minério. O próprio Davi Kopenawa, que anda fazendo palestras no mundo, ele próprio sempre diz, olha, na área Yanomami não vão explorar os minérios, vamos manifestar e tal, mas não é isso que a Constituição diz. A Constituição já definiu previamente, preliminarmente, toda a cadeia de exploração dos minérios em terras indígenas. Primeiro, assegurando que é um bem da União e não dos índios. Aliás, o artigo 20, inciso 9, diz... O artigo 20 diz que são bens da União. O 9 diz as riquezas minerais, inclusive as do subsolo. O inciso 11 diz as terras tradicionalmente ocupadas pelos índios. Então, tudo que é terra indígena e o que está nela. E o artigo 176, ele também deixa muito claro que diz que as jazidas em lavra ou não e demais recursos hídricos constituem propriedade distinta da do solo para efeito de exploração ou aproveitamento e pertencem à União, garantida ao concessionário a propriedade do produto da lavra na forma da lei. E o parágrafo primeiro diz que a exploração e aproveitamento das riquezas minerais e do potencial do que trata o capítulo do artigo só serão exploradas no interesse nacional, com autorização ou concessão da União no interesse nacional, por brasileiros ou por empresas constituídas e que tenha sua sede e administração no país, na forma da lei, que especificará as condições quando essas atividades se desenvolverem em terras indígenas ou faixa de fronteira. E o parágrafo terceiro do artigo 231, que é o capítulo dos índios, ele diz, os recursos hídricos, incluindo potenciais energéticos, a pesquisa e a lavra de riquezas minerais em terras indígenas, só serão efetivadas mediante autorização da União, ouvida as comunidades afetadas, ficando-lhes assegurada a participação no resultado da lavra na forma da lei. E essa lei está sendo discutida no Congresso Nacional agora. Mas, como o artigo 176 fala, que só pode, o parágrafo 1º do artigo 176 diz que só pode ser explorado no interesse nacional, o artigo 231, que está demarcando que num capítulo do artigo diz, são reconhecidos aos índios sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo à União demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens. Então, autorizou a Constituição demarcar, mas eles cuidaram, quando trataram dos recursos minerais, de vamos ter que explorar no futuro. Então, o parágrafo 5º já fizeram. É vedado a remoção de grupos indígenas de suas terras, salvo a de referendo do Congresso Nacional, em caso de catástrofe ou epidemia que põe em risco sua população, ou no interesse da soberania do país. O que eu quero dizer com isso é que esse conflito de exploração dessas riquezas é um fato real. E a Constituição já disse, olha, na hora que a gente quiser explorar essas riquezas, os índios vão ter que ser removidos, porque essas riquezas só podem ser exploradas no interesse nacional. E os índios só podem ser removidos em três condições, em caso de catástrofe, epidemia, que eu acho que não é motivo nenhum para tirar índio da terra deles, né? Ou no interesse da soberania do país. Porque, para mim, se tratando da questão mais humanitária, não haveria motivos, razão nenhuma, para que os índios fossem tirados das terras deles. Né, mas por questões econômicas e principalmente pelo espírito do capitalismo selvagem, que não considera ninguém, não respeita ninguém, né, aí pode se remover índio para fazer o que quer. Então os indígenas ficam debatendo inutilmente muitas questões. Eu sou índio, sou macuxi, mas eu entendo quando aquele soldado diz, nós somos brasileiros, nós entendemos que a nação brasileira ainda é uma nação brasileira soberana, mas se não exercer a sua soberania através dos seus três poderes que existem, nós não vamos ter soberania sobre a Amazônia. Hoje, ela tem um índice demográfico muito baixo, um território muito amplo, fronteiras, muitos milhares de fronteiras desguarnecidas, como a gente viu,
Se os Estados Unidos não podem controlar 400 quilômetros de fronteira, né, o Brasil vai controlar 16 mil quilômetros de fronteira? Então, os índios, alguns até também dizem, não, mas nós podemos guarnecer as nossas fronteiras. Se nós, se os índios não estão dando a eles, nem a eles próprios segurança, poderão dar à nação? É impossível que se faça isso. Então, eu creio que nós temos, além disso, tem muitos outros conflitos. Quando demarcou a Raposa Serra do Sol, foi homologada em abril de 2005, que foi aquela força nacional retirar os não índios, que eu concordo plenamente, daí tem a professora que está por aqui, ela disse, eu ouvi teu depoimento, acho que em 2007, na escola, não sei se foi aqui mesmo, mas eu entendi que você era contra a demarcação em área única. Ela falou, de fato, eu era. Por quê? Porque eu fui educado como um brasileiro. Eu estudei uma disciplina que no passado tinha, que era a Organização Social e Política do Brasil. E a gente entendia que o Brasil já existia várias formas de administração para tentar fazer com que a administração pública chegasse na ponta. E a gente se considerou, por mais que muita gente pode não considerar, mas nós nos consideramos brasileiros e brasileiros legítimos. E a gente tem isso, abraçou essa causa, e pensando em outros brasileiros, pensando que o Brasil é um país que, cujos descendentes são originários de negros, de amarelos e de índios, formando essa miscigenação que existe aqui no Brasil, eu sempre pensei, o Brasil tem que dar o espaço para todos os brasileiros. Daí, aqueles que nasceram como seu Joaquim, como seu Olavo Mineiro, filho do Severino Mineiro, com 80 anos, teve que sair também lá do Socó, teve que deixar seus familiares. Isso, para mim, é um dos maiores atos desumanos. É como se fosse pegar os senhores e as senhoras aqui do Rio, que nasceram aqui e que moraram aqui, ter que sair porque aqui existiram as tribos tupiniquins, tupinambás e outras tribos. Foi a mesma coisa que aconteceu com o seu Olavo, com o seu Joaquim e tantos outros. Por isso eu achava que se o Brasil fosse mais inteligente e valorizasse de fato o seu povo, o seu maior patrimônio, que é o seu povo, eles não fariam isso. Mas, infelizmente, é isso que aconteceu e ainda está acontecendo. Dr. Helder Girão falou que o Supremo disse que as terras, num parecer de um ministro aí, que não poderiam ser ampliadas. Mas em Roraima é o que mais se discute, a ampliação de terras indígenas, porque o Estatuto permitiu que, além de demarcar, a União poderia ampliar em caso de necessidades. E então, com base nisso, eles vão tentando ampliar, e os conflitos estão aí instalados e não tem solução, ainda não. Por isso que eu estava dizendo a todos os que estão aqui, como acadêmicos, como os estudiosos, né, nós temos que conhecer melhor a Amazônia, senão nós seremos derrotados. Até falei que os europeus estão dizendo, preserve o que vocês estão vendo, que nós vamos estudar aquilo que vocês não estão vendo. Nós temos poucos brasileiros nas terras indígenas, tem mais estrangeiros do que brasileiros, por incrível que pareça. Por quê? Parece-me que as universidades brasileiras ou as faculdades brasileiras formam pessoas, ou acadêmicos, ou professores, ou doutores, para serem urbanos, para morarem nas cidades. Diferentemente de muitas universidades aí estrangeiras, italianas, alemãs, suíças e até americanas, que mandam pesquisadores para o interior, para as reservas, para as áreas, para a zona rural e não querem voltar tão cedo. O brasileiro não, ele vai, passa um dia, já quer voltar logo para a cidade. E isso é uma cultura dos brasileiros, a gente vê isso nas pessoas brasileiras e não vê isso nos estrangeiros. Eles chegam numa reserva, começam a estudar, passam a conhecer a língua, começam a comer as mesmas alimentações dos parentes, dos índios, e passam um, dois, três, quatro, alguns querem morar lá, né? Mas os brasileiros não são assim. Os brasileiros querem ficar realmente aqui na praia de Copacabana, aqui no clube de oficiais, que é muito bonito, e lá na selva também é bonito, tem muitas coisas bonitas, mas eles, existem muito poucos que querem fazer isso. Por isso, eu creio que o desafio maior é nos conhecer bem, e conhecer bem a Amazônia, e conhecer bem o Brasil. O professor, o doutor, o general falou que os brasileiros não conhecem o Brasil, é mais ou menos isso que o senhor falou, né?
E se não conhece, nós estamos derrotados. Há uns 500 anos antes de Cristo, Sun Tzu já dizia isso. Se conheceres tudo sobre ti mesmo e tudo sobre o teu inimigo, não podes recear o resultado de 100 batalhas. Mas se não conheceres nem você, nem o teu inimigo, tu estás derrotado. E é isso que pode acontecer conosco. Nós sabemos que o aparato militar, bélico, que o Brasil tem, não é tão forte assim. Né? O professor ali falou, eu acho que fora ele falou, só tem as forças armadas, é que nem... Ele falou alguma coisa assim, as forças armadas é que nem amante, só tem quem pode manter ela. Né? Ele falou isso, o general. E, então, as forças armadas parece-me que dá muito prejuízo a quem quer mantê-la, quando ela deveria ter prioridade. Ontem eu estava assistindo o jornal e vi aqui a presidente da comissão contra a tortura, ou contra a tortura nunca mais, alguma coisa. Isso é só um fato para criar uma situação apenas. Mas deveria ter muitas outras discussões, porque tortura existe todo dia, aqui no Rio, em São Paulo, em todo canto. E por que só aquela tortura foi tortura? E o que acontece com as pessoas hoje não é mais tortura? Então, tortura nunca mais, não deveria ter muitas coisas que estão aí torturando pessoas dia a dia, no seu dia a dia. Então, senhoras e senhores, eu estou falando rapidamente para ver se eu consigo aproveitar o tempo que me foi dado. Mas esses são os problemas. A reserva indígena é um problema. Tem muitos conflitos, porque é uma área que está ali não para ser desenvolvido um povo economicamente, culturalmente, educacionalmente. As aplicações das leis que deveriam, de fato, serem aplicadas, implementadas, elas não funcionam. A educação, por exemplo, que deveria formar cidadãos responsáveis, conscientes dos seus direitos, dos seus deveres, para o exercício pleno da sua cidadania, qualificá-lo para o trabalho, não está fazendo isso. Eu perguntei certo dia, por ter presenciado uma reportagem do Haiti, quando as pessoas estavam fritando uma lama com manteiga e sal para comer e vender, né, eu perguntei ao Dr. Hamilton Gondim, Dr. Hamilton, por que o Haiti é tão pobre ao ponto de comerem lamas fritas? Aí ele me disse o seguinte: Jonas, se tirar desse povo, desse estado, falando lá de Roraima, se tirar desse povo do estado de Roraima toda a assistência que o governo federal dá, que os estados, os municípios e algumas ONGs dão para esse povo, tirar tudo isso, esse povo daqui do estado de Roraima fica igual ou pior que o povo do Haiti. Por isso que eu digo para você que nós temos que rasgar todos os projetos políticos pedagógicos, acabar com todo esse tipo de escola que foi implantado no estado de Roraima, porque essas escolas não estão formando pessoas com capacidade de se autossustentarem, com criatividade, com imaginação, com um raciocínio lógico, com a arte de pensar, de duvidar, de criar, de recriar. Por isso, nossas escolas devem ser remodeladas. Nós temos que rasgar tudo e começar tudo de novo e formar pessoas autossuficientes naquilo que querem. Então, senhoras e senhores, nós temos aí um desafio muito grande. O desafio maior é na Amazônia. Eu creio que o Rio de Janeiro já está consolidado como Brasil, mas a Amazônia ainda não. Do jeito que vai, na minha visão, é uma ameaça muito grande. Até porque não estão ali muitos brasileiros. Estão ali, eu estou falando assim, espalhado e com bases. Tem muito mais estrangeiro do que próprio brasileiro, apesar de ter os pelotões. Mas os pelotões estão nos pelotões. Mas se a gente for olhar as malocas indígenas onde estão espalhadas, tem mais estrangeiro do que algum soldado lá. Porque esta é a realidade da Amazônia. Então, essas fronteiras, elas são as portas aí que não são fiscalizadas, de fato. Então, tudo que se falou aqui, elas existem. Na minha comunidade, depois que foi homologada a Raposa Serra do Sol, tiraram todas as forças militares, tiraram a PM do Mutum, do Socó,
da Água Fria, do Surumundo, de vários destacamentos que tinham. E não tem ninguém lá, não tem mais, nem civil, nem militar, nem federal, nem rodoviária, não tem ninguém. Por causa disso, eu resolvi, depois que conheci que a gente tem que ter segurança, eu resolvi levar uma pessoa que se formou aqui no Rio de Janeiro. Ele foi discípulo de alguns mestres japoneses de arte marcial, ele tem sexto dan, né? Uma pessoa muito boa, meu amigo, conheci ele desde 90 para cá, e resolvi levá-lo lá para o Contão, para treinar uma segurança comunitária. E eu disse isso para o secretário de segurança lá, disse lá para o superintendente da Polícia Federal, olha, como não tem polícia lá, e tem muitas drogas, e tem muita cachaça, e tem homicídio, e tem sequestro, e tem muita coisa ruim, eu vou implantar uma segurança comunitária. Eu não quero saber se vão mandar ou não depois, mas eu tenho que formar, porque não é possível que a gente esteja aí sujeito a sofrer muitas coisas sem que alguém tome conta disso. Por isso que nós resolvemos fazer, criar uma segurança comunitária. Essa pessoa mora conosco, está formando lá, então está formando bons arqueiros, bons espadeiros, enfim, bons atiradores, está formando tudo. E nós queremos ser amigo do pessoal do Exército, porque nós amamos o Brasil, amamos a Amazônia, amamos a nós próprios e a todo o povo brasileiro. Muito obrigado. A mesa agradece também a brilhante conferência promovida pelo professor Jonas de Souza Marcolino. Muito obrigado, professor, pelos esclarecimentos e pela reflexão que nos chama a atenção em relação a múltiplos aspectos, daí a importância da interdisciplinariedade de um painel como esse, com participação indígena, com participação das Forças Armadas, com participação do Poder Judiciário também, porque o país é um só, a pátria é uma só, a Constituição é una, e nós estamos há 25 anos em busca da efetividade do texto constitucional de 88. Essa Constituição que agora, no dia 5 de outubro próximo, estamos já na iminência, fará seu aniversário, completará seu primeiro quartel de século, e nós não nos bastamos na conquista constitucional de 88, nós temos o dever jurídico, o dever moral e, acima de tudo, o dever de cidadania de cumpri-la. E a busca pela efetividade desse texto constitucional naturalmente passa por todas estas reflexões que nós fazemos em ocasiões acadêmicas importantes como essa especialmente hoje realizada na sede do Clube Militar. Devo dizer que, antes de passar as formulações, as indagações feitas aos palestrantes, componentes da mesa, eu devo dizer que essa busca é uma busca permanente, que o Poder Judiciário hoje, não só na sua base, nas seções judiciárias da Justiça Federal por todo o país, mas na cúpula da estrutura jurisdicional da República, no Supremo Tribunal Federal, o Poder Judiciário ele deve, de fato, cada vez mais lançar mão de um instrumento que já é antigo na história, mas recente na função jurisdicional do nosso país, que é a realização das audiências públicas. Veja que a época da discussão que se originou da citada ação popular sobre a reserva Raposa Serra do Sol, houve audiências públicas no Supremo Tribunal Federal, em outras grandes questões submetidas à Suprema Corte Brasileira, questões ligadas à bioética, questões ligadas a resolução dos grandes dissensos morais da nação brasileira, de uns anos para cá, tão somente, o Supremo Tribunal tem ouvido os integrantes da sociedade, os especialistas, os pesquisadores, os doutores. Em audiências públicas, o Tribunal coleta muitas informações. Mas as inspeções judiciais também são permitidas pela legislação. E queiramos nós atingir a meta é chegar ao dia em que inspeções judiciais também serão realizadas na sede do controle abstrato de constitucionalidade e que o Tribunal Supremo da Nação, que hoje é nesta realidade supremocrática, pode-se assim dizer, hoje é o Tribunal que se torna a Assembleia de Grandes Desacordos Morais da Nação,
que esse tribunal possa, com maior frequência, sair da Praça dos Três Poderes e se lançar a esses mais de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados que compõem o território nacional. Como disse o general, a presença por uma hora tem um conteúdo simbólico relevante, mas não é o bastante para formar o convencimento íntimo e a plenitude do conhecimento do jurisdicionador para decidir sobre essas grandes questões. De maneira que estas reflexões todas, como aqui feitas hoje, como disse, com participação plural da sociedade, são questões absolutamente fundamentais. Eu, como professor da Universidade Federal Fluminense, me congratulo com o Clube Militar pela iniciativa. E, seguindo as orientações dispostas pelo general Oliveira Souza, eu passo, então, à leitura de três questões formuladas à mesa. A primeira delas, pelo senhor Irã Câmara, destinada ao general Eliezer Monteiro, com o seguinte teor: se é possível afirmar-se que, em relação a direitos e deveres, o Brasil possa ser considerado em equilíbrio, com os deveres sendo cumpridos na medida da exigência dos direitos. General. Eu fiz muita pergunta difícil para o Coronel Irã quando ele foi meu instrutor na academia, na SM. Por isso que ele me retribuiu com essa pergunta bastante, bastante oportuna, e eu não tenho dúvida nenhuma de que no Brasil de hoje algumas pessoas usam a régua dos direitos com um tamanho muito maior, absurdamente maior do que a régua dos deveres. Nós, como cidadãos brasileiros, devemos enxergar primeiro quais são os nossos deveres para com o país, para com o país, para com os estados, para com os municípios, para com o próximo. O Jonas falou uma coisa muito oportuna aqui agora. Ele disse que, quando ele era criança, estudou OSPB, Organização Social e Política Brasileira. Eu ouvi dizer alguma coisa que parece que aqui no Rio de Janeiro estão colocando de novo isso aí no município do Rio de Janeiro, o OSPB. Pô, o Jonas é bem mais novo do que eu. Eu já cruzei aí a década dos 50, já fiz 5.8. E lembro que não fui oriundo de colégio militar. Eu tive a oportunidade de estudar em escola pública, mas também, no final, minha mãe conseguiu me colocar no Colégio Marista, lá em Fortaleza. Então, fui aluno do Colégio Cearense, lá em Fortaleza, e aprendi muita disciplina, muita hierarquia com os irmãos maristas. E, com eles, eu aprendi a medir as réguas dos deveres, primeiro. Na época, eu era chamado só de Eliezer, depois é que passei a receber o nome de Guerra de Monteiro. Mas, Eliezer, meça primeiro os seus direitos, e quando for buscar os seus... Meça primeiro os seus deveres, e quando for buscar medir os seus direitos, não ultrapasse o tamanho dos deveres que você vai ter para com você, para com a sua família, para com o seu país. Os benefícios pessoais hoje, no nosso país, estão à frente dos benefícios institucionais ou até mesmo legais institucionais nossos. Infelizmente, esta é a realidade que a gente tem no Brasil. Remover isso daí para uma situação anterior, eu não quero ser pessimista, mas, para a geração dos meus filhos, eu não vejo mais solução. Eu tenho que fazer alguma coisa hoje para a geração das minhas netas, que já são 3, a mais velha com 6 anos e a mais nova com 6 meses. Todas mulheres. Graças a Deus, porque pelo menos eu sei que as 3 poderão fazer parte daquele universo que hoje é o universo que tem mais capacidade de continuar mandando no país. Espero que mandando para o bem. Porque se continuar mandando de algumas maneiras, como a gente está vendo aí, não será uma boa, não. Não sei se respondi, Coronel Irã. Um segundo questionamento formulado pelo senhor Orlando Novaes, também ao general Monteiro, com a seguinte redação: o que deve fazer o governo federal para melhor proteger e defender nossas fronteiras? Muito obrigado pela pergunta. Eu não fiz a abordagem porque deixei para a época, para o momento dos debates. Acho que melhor ficar em pé aqui, que
podemos ser melhor vislumbrados pelas pessoas que estão um pouco mais atrás. Infelizmente, o posicionamento das forças de segurança, aí me permitam aqui, eu vou precisar da abstração dos senhores e das senhoras. Forças de segurança, eu não me repito, não estou falando somente de forças armadas ou de forças policiais. Eu digo as forças de segurança do Estado como um todo. Incluam-se aí aqueles órgãos que fazem parte da segurança nas fronteiras, como Receita Federal, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, agências de meio ambiente, tanto o IBAMA quanto o ICMBio, enfim, todas as forças de segurança, aí Polícia Federal, Rodoviária Federal, né, e as Forças Armadas. Nós temos pelotões de fronteira na Amazônia, como, por exemplo, o pelotão que foi mostrado onde o helicóptero decolou, é o pelotão de Pacaraima, do Marco BV-8, ali onde apareceu a bandeira Brasil-Venezuela. É o ponto de fronteira mais bonito que existe no nosso país. O general Figueiredo esteve lá e sabe muito bem que aquela fronteira do Brasil-Venezuela é muito bonita, porque ela tem nitidamente um morro onde tem o Marco BV-8 e tem as duas bandeiras com o busto de Dom Pedro e do Simão Bolívar, umas frases colocadas, e ali representa a soberania dos dois países. Mas aquele pelotão que está em Pacaraima é um pelotão de infantaria. É um pelotão de infantaria que está na fronteira e que não é missão específica da infantaria. E que, se fosse missão de fronteira, deveria estar debaixo de um local que pudesse ser, no mínimo, defendido. Então, com todo respeito à doutrina, e foi uma das minhas razões também de ter pedido reserva, além de não me ser aprazível continuar subordinado a ordens às quais eu não concordava, eu vi uma estratégia nacional de defesa ser criada com a duplicação dos pelotões de fronteira na Amazônia. Eu discordei de alguns colegas, de alguns comandantes, e disse: eu não concordo com isso. Eu não concordo que a estratégia da década de 70 seja a mesma para a década, para o século 21, já para 2010, 2009, 2008, 2009, que era quando estava sendo planejado aquilo dali. Me desculpem aqueles que concordam com isso, mas eu sou radicalmente contra. Não tem mais que se colocar pelotão de fronteira lá. Tem que se colocar é força armada com capacidade de mobilização, deslocamento rápido e emprego imediato. Se o Exército achar, se as Forças Armadas acharem que devem ser empregadas na segurança pública, desde a fase de planejamento, inteligência e a condução operacional, que aqui entre nós, a condução operacional a ser feita por policiais, civis ou militares, descoordenados, desentregados, desmotivados e sindicalizados, vai fazer chegar o que a gente vai ver o ano que vem. Eu não tenho dúvida que no ano que vem, dois ou três meses antes da Copa do Mundo, vão começar a desencadear uma sequência de greves e as Forças Armadas serão chamadas para serem empregadas na segurança pública do país. Eu não tenho dúvida quanto a isso. Por quê? Porque a força sindical vai usar um instrumento melhor para buscar o que eles reivindicam como sendo as garantias que eles querem para, acima de tudo, aumentar os salários. A 433 não vai adiante, o Congresso vai congelar a 433 e eles vão querer a equiparação salarial às forças da polícia do Distrito Federal. Então, eu não vejo saída que não seja nós aumentarmos a segurança integrando as ações. E essa integração tem que ser integração com a atribuição de acordo com a força. Então, eu não posso aceitar, tá certo? A televisão coloca isso, e é bom que ela coloque, a Globo colocou, a Record colocou, a Bandeirantes colocou também, uma ação da Polícia Federal no Paraguai, ali na fronteira em Foz do Iguaçu, com agentes da Receita Federal, agentes da Receita Federal, por terra, em helicóptero, fazendo combate ao contrabando, ao descaminho ali. Não é atribuição da Receita Federal fazer o combate. A atribuição ali é Polícia Federal, ou Polícia Rodoviária Federal, não Receita Federal. Eles não estão habilitados para isso, eles não têm atribuição na Constituição para isso. Eu fiz isso, dei publicidade a isso numa reunião no Colégio Nacional de Secretários com a presença de representantes da Receita Federal do Paraná. E eles vieram me questionar depois. Eu digo: pois é, mas me provem o contrário quanto a isso. Vocês estão extrapolando as funções de vocês. Do mesmo jeito como é triste a gente ver o pelotão do Exército em BV-8, em alguns outros pelotões, ali o soldado fazendo guarda e o descaminho acontecendo ali na frente e o soldado não está fazendo nada. Então, se é para deixar ali daquele jeito, é melhor tirar. Se é para deixar lá, coloque lá com ações específicas.
eu sou crítico rigoroso a operações episódicas. Eu sei que isso faz parte de uma diretriz presidencial que regulamenta o emprego das Forças Armadas. As Forças Armadas não podem ser empregadas somente em operações ágatas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque como secretário de Segurança, eu tinha momentos que eu queria fazer operações com apoio de forças mais fortes e as Forças Armadas não podiam porque não estava na previsão, não está no planejamento. Eu disse, olha, se eu colocar isso no planejamento ano passado para o ano que vem, ou para esse ano, isso vai vazar, eu não vou ter controle nunca. Operações que precisam ser imediatas, em cima de indícios fortes, elas têm que ser agora. E às vezes a gente não pode confiar nas forças policiais do Estado, porque estão envolvidas também. Então eu sou contra operações episódicas e localizadas. Por quê? Os senhores viram, operação Agatha 6, prenderam 8 pessoas. Claro, uma operação de 20 dias, prenderam 8 por quê? Porque a operação é anunciada 2, 3 semanas, um mês antes. E dizem, ó, vai durar de 8 a 18, ou de 8 a 28. Aí o bandido, que é bandido, ele diz, atenção, a rede toda é informada, ó, de 8 a 28 ninguém faz nada. Vamos fazer só depois do dia 28. Então, a segurança desse jeito é desintegrada, é descoordenada e não é uma segurança de país. Terceira questão, em realidade foram 4, eu recebi uma logo em seguida, realizada pelo senhor Felipe Moutini Cordeiro, destinada a sua excelência, o doutor Helder Girão Barreto, com o seguinte teor. Perante o princípio da igualdade, esculpido na Constituição de 88, no artigo 1º, não seria melhor integrar, ou seja, reconhecer de forma plena o índio, ao revés de delimitar território em reservas, bem como integrar sem distinção em nosso sistema constitucional e social, tratando todos como brasileiros, pois, segundo Montesquieu, um Estado se forma com povo, território e organização? Esse é o texto da pergunta que nos foi encaminhada. Eu agradeço a oportunidade da pergunta para esclarecer um ponto que eu acho que não ficou bem claro. Quando eu fiz aquele memória histórica, constitucional, eu pontuei que dois temas permeavam todas as constituições até 88. A posse, um direito privado, e a integração do índio. Qual a premissa dessa integração, dessa política e dessa ação administrativa de integração? A premissa é que todos os índios vivem num estágio cultural atrasado. Portanto, eles não são nem iguais, eles são inferiores. Porque são inferiores, eles precisam ser integrados à comunhão nacional para, a partir daí, então, serem iguais. Então, a premissa é a inferioridade dos índios. Pelo menos é isso que está, que eu escrevi e pesquisei, está na minha dissertação de mestrado. Eu creio que a Constituição de 88, ao silenciar com essa política, com essa diretriz, que já era tradicional desde 34, ela simplesmente não se omitiu. Ela fez uma coisa que nós, na academia, e o professor deve lembrar muito bem, a Constituição Federal de 88 fez, quando se omitiu sobre isso, fez um silêncio eloquente. A omissão desse tema, da integração do índio na Constituição de 88, não é uma lacuna, é um silêncio intencional. O que ela quis dizer, na minha ótica? Quis dizer que o índio não pode ser mais considerado como um ser no estágio de evolução inferior. Ele deve ser considerado como um ser que faz parte de uma cultura diferente. Então, ele não precisa mais ser integrado, né? Ele precisa interagir. Por isso que eu chamo. Antes de 88, havia um paradigma, um modelo da integração que tinha como premissa a inferioridade. A partir da Constituição de 88, a premissa é da diferença e se adotou um paradigma, um modelo da interação. Isso tem consequências também, inclusive na demarcação de terra indígena. Se o índio deve interagir, deve e pode interagir com a comunidade envolvente, nenhuma política de governo, de qualquer governo, nenhuma ação administrativa pode fazer com que o índio fique isolado. E isso resolve o problema. O índio tem direito de interagir. O índio não pode ser obrigado a ficar isolado. Como me parece ser a política adotada no governo,
com a demarcação da terra indígena Raposo Serra do Sol. Os índios foram obrigados a ficar isolados do contato da comunidade envolvente. E aí sofrem todos esses problemas que o professor Jonas Marcolino falou, problemas de dificuldade de sobrevivência, de educação e tudo mais. Me parece que é isso. Os índios não são iguais, eles são diferentes. Os índios não precisam ser integrados, eles precisam poder interagir. E age mal, e age errado, e age contra a Constituição qualquer governo que tome decisões, como de demarcação, que isole os índios do contato com a comunidade envolvente. Por favor, professor. Eu pedi para fazer uma consideração, e é uma pergunta somente, não quero respostas também, quero que pensem. Se a nossa sociedade brasileira, de acordo com os livros históricos, acadêmicos, dizem que nós fomos formados em função de uma palavra chamada miscigenação. Se a nossa sociedade foi formada em cima de uma miscigenação, que é uma realidade, qual o percentual de indígena ou de não indígena que temos no nosso sangue? Existe algum instrumento de medida, como existe para fazer tipagem sanguínea ou de DNA, que possa dizer qual o percentual de indígena que nós carregamos dentro de nós? Ao que me consta, não tem. Dos 33% do DNA do cidadão brasileiro, do negro, essa sociedade brasileira, está desprovado. Microfone. Alto. Então, é da verdade. Agora, eu quero fazer também uma consideração. Pergunta sobre a imprensa. Muito bem, então a pergunta formulada pelo senhor Carlos Rosas, destinada a sua excelência o professor Jonas de Souza Marcolino, tem o seguinte texto. Você, como político representativo indígena, qual a sua opinião sobre a proposta de emenda constitucional número 215 e como o Conselho Regional pensa, age ou interage sobre o assunto? Conselho Regional, não sei que conselho que essa pessoa está perguntando, mas eu não sei se ele está se referindo ao Conselho Indígena de Roraima, né? Ao Conselho Indígena de Roraima, né? Agora, dia 2, fui informado que vai haver uma mobilização nacional e vão fechar um monte de estradas no Brasil, inclusive a 174 que dá acesso a Pacaraima e todas as estradas. Dizem que no Brasil os índios vão se mobilizar contra essa PEC 215. Eu entendo da seguinte maneira. Essa PEC dá competência ou transfere competência do Executivo para o Congresso Nacional determinar, decidir sobre a questão de demarcação de terras indígenas. Hoje é direcionado, hoje é embasado no decreto 1775, né, /96, que substituiu o decreto 22/90. Então, se existe um decreto, e esse decreto, inclusive o doutor Helder Girão conhece muito bem, porque no artigo 8º, aquele decreto 1775 dava oportunidade para qualquer pessoa, ou município, ou estado que se sentisse afetado, ingressar em juízo, inclusive apresentando provas e tudo, é exatamente isso que foi feito, que ele falou numa ação, né? E foi negado. Um advogado, o doutor Luiz Valdemar, dizia, olha, Jonas, para ir para o inferno não precisa muitos pecados, basta apenas um. E para a gente anular um processo, para ser considerado nulo, enfim, não precisa muitos vícios, precisa também um apenas. E o laudo antropológico da Raposa Serra do Sol é 90% viciado. Então, nós vamos ganhar a batalha. Esse era o pensamento dele. E eu até disse para ele, olha, se nossa Corte Suprema
o STF de fato fosse a Corte Suprema nas questões indígenas, talvez ganharíamos, mas infelizmente não é. Por que não é? Porque a gente vê desses anos, desde 1950, o primeiro índio que foi para a Itália, ele foi em 1965, chamado Abel Viriato Raposo. Abel Raposo, mais conhecido, inclusive foi funcionário da FUNAI, chefe de posto, e ele já morreu faz uns 4 anos. Mas ele foi para a Itália em 65. Depois de 65, todas as organizações, principalmente todas as lideranças, a maioria das lideranças que a Missão Consolato, a Diocese de Roraima, coordenou, eles levaram os representantes para a Itália. Não só para a Itália, como levaram para os Estados Unidos, Canadá, para Londres, para vários países, reivindicando, claro, isso que aconteceu, a homologação das terras em área contínua. Mas, se tem, voltando no assunto nosso, se o que, que eu acho dessa PEC, eu creio que não muda muita coisa, porque a política, certo dia, aqui eu citei um item da Diretriz Brasil número 4, ano 0, essa diretriz define como a Igreja, o Conselho Mundial de Igreja em defesa do meio ambiente e do meio em defesa dos povos indígenas também, deveria paralisar o avanço de obras públicas ou privadas, garimpo, qualquer coisa na Amazônia. Eles deixaram muito claro. Eu creio que não vai mudar muito se o Brasil não encontrar o caminho da política indigenista para deixar claro para a sociedade brasileira o que, que eles querem do povo indígena ou como é que deve conduzir essa interação que o doutor Helder Girão está dizendo. Por quê? Isso não vai ser o Congresso que vai decidir, isso não vai ser o Executivo, o governo federal que vai decidir. Isso deve nascer da consciência do povo brasileiro. Senão, alguém disse que se nós não aprendermos pela consciência, vamos ter que aprender pela consequência das coisas que vão acontecendo. E, geralmente, quando não fazemos as coisas conscientemente, as consequências não são boas. Mas, quando falo que nem o Congresso, nem o governo federal têm políticas definidas, claras, que nós indígenas, nem o povo brasileiro entenda, o futuro pretendido pelos povos indígenas e pelo próprio povo brasileiro para os povos indígenas não é claro. Ninguém entende com clareza. Inclusive, quando o artigo... Eu até falei numa palestra um dia desse para o pessoal da ouvidoria do Ministério Público Estadual que tiveram lá em Boa Vista, eu disse para ele que o artigo 231 tem suas partes boas, mas tem suas coisas ruins também. Quando a Constituição diz, são reconhecidos aos índios sua organização social, costumes, línguas, crenças e tradições e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo a União demarcá-las, proteger e fazer respeitar todos os seus bens, todo esse reconhecimento a esses direitos que a Constituição deu não é um direito originário. Eu até disse, eu concordaria 100% com ele, com esse artigo da Constituição. O doutor Helder Girão deixou claro que só a Constituição de 1934 se referiu à questão de terras tradicionalmente, se referiu a índio. Só a de 1934. A de 1824 não citou nada. Então, quando Cristóvão Colombo desembarcou nas Américas, foi dia 12 de outubro de 1492. Em julho de 1494, Espanha e Portugal estavam fazendo o Tratado de Tordesilhas. E o reconhecimento a organização social, costumes, línguas, crenças e tradições, também fosse dado naquele mesmo tratado, ou naquele mesmo período, nós espanhóis e nós brasileiros, nós portugueses, vamos reconhecer a organização social, costumes, línguas, crenças e o direito originário dos índios, eu creio que ela teria sobrevivido hoje com mais sucesso. Mas, depois de haver no Brasil uma colonização, uma escravização, um trabalho de várias formas, até de muitos atos desumanos para com os povos indígenas, e depois construíram, estratificaram uma sociedade indígena com o perfil que tem hoje, aí reconhecem eles. Só para finalizar, vou citar, chegou uma enfermeira comigo, que não é índia, lá na minha comunidade. Ela foi comigo e disse, olha, Tuxaua, nós enfermeiras que somos não índios, quando a gente é encaminhado para as comunidades indígenas, nós somos autorizadas, nós somos orientadas a respeitar os costumes e as tradições das comunidades indígenas. Nós somos obrigadas a respeitar. Por causa disso, nós temos muita dificuldade em fazer alguns exames preventivos.
porque as mulheres, as índias, não querem se expor para a gente coletar o material para fazer os exames. Aí eu disse para ela: enfermeira, a senhora tem o meu aval para fazer isso na marra. Falei assim para ela. Aí ela até se assustou. Mas eu vou lhe explicar por quê. Essa sociedade indígena que a senhora está vendo hoje, do jeito que está, marginalizada, talvez carente de alimentos, do jeito que está, isso não é próprio da comunidade indígena. Isso é construção de um grande processo que foi de tortura, foi de escravidão, foi de exploração, foi de estupro, foi de muitas coisas ruins, estratificaram uma sociedade. E agora querem reconhecer eles e vamos respeitar eles assim? Não, tiram eles também na marra de lá. Eu estava dizendo para eles, não sei se vocês estão me entendendo bem essa questão, porque eu entendo que quando a Constituição reconheceu isso, reconheceu tardiamente. Muitos valores, muitos princípios já tinham ido de águas abaixo. Mas tudo bem, o Estado ainda deu essa oportunidade e deve respeitar agora, a partir de então, a partir daquele ano, deve respeitar como eles estão e a vontade de eles saírem de lá. Porque eles estão com muita vontade, eles querem ter estradas, a FUNAI não deixa, porque não pode explorar. Eu estive na FUNAI e a mulher disse: olha, eu vou logo, peguei o abaixo assinado de 500 pessoas, 600 mais ou menos, que queriam estrada para a comunidade deles, levei na FUNAI. E a moça que cuida da questão ambiental lá na FUNAI, chamada Inaí, ela disse: olha, seu Jonas, olha, vice-prefeito, eu vou logo responder para você antecipadamente, a resposta vai ser essa. Através de um parecer da Procuradoria Especializada da FUNAI, não pode tirar minérios ou cascalho em terras indígenas. Apesar de não ser um minério nobre, mas cascalho é um minério, e só o Congresso Nacional tem que autorizar. Então, eles responderam mesmo, dizendo que, mesmo que fosse para beneficiar os índios, não poderiam tirar cascalho para fazer estrada, para dar acesso aos índios. Então, mas eles querem, quem não quer que faça isso, inclusive a mulher do seu Terêncio, dona Zenita, disse para o deputado, à época, o Feijão, quando foi lá no Contão fazer uma reunião: eu quero estrada para a minha comunidade, lá acima do BV8, no Cumanã. Eu quero que a estrada chegue até lá. Esse Brasil todo está cortado de estrada, por que não pode cortar mais um pedaço para chegar na minha comunidade? Mas hoje não está podendo fazer isso. Mas não porque os índios não querem, os índios estão querendo. Quem não quer mais é os ambientalistas. Então essa PEC não vai alterar muita coisa, não vai surtir muito efeito se a conscientização do povo brasileiro, se o povo todo não se unir para dar mais dignidade ao povo indígena. Muito obrigado, professor. E com isso, nós encerramos o inventário de questionamentos encaminhados à mesa. Eu, antes de restituir a palavra à Sua Excelência, o general Oliveira Souza, para encerramento dos trabalhos, eu quero dizer que tudo isso decorre de uma experiência, que é uma experiência plural, que deve existir em nossa República, um país tão diverso, um país tão diversificado historicamente. Eu, agora há pouco, antes de iniciarmos esses trabalhos, comentava com a professora Mônica Paraguaçu, minha colega na Universidade Federal Fluminense, que o município de São Gabriel da Cachoeira, município do Amazonas, ali, município de fronteira, um município em que 95% dos munícipes falam idiomas distintos do português, esse município tomou uma providência de estabelecer na lei orgânica local a oficialidade de 3 idiomas, determinou que seriam idiomas oficiais, o negato, o tucano e o boniwa, além do idioma português, claro, o idioma pátrio, segundo o artigo 13 da Constituição da República, por conta do interesse local, das peculiaridades local, dizia a Câmara Municipal de São Gabriel da Cachoeira: nós não somos iguais ao Rio de Janeiro, a São Paulo, 95% do nosso povo não fala português, fala outros idiomas, e determinou que se ensinasse na escola todos aqueles idiomas falados, segundo a antropologia, há mais de 9 mil anos aqui no território sul-americano. Não raro, previa-se o que ocorreria, uma impugnação judicial, em sede de arguição de descumprimento de preceito fundamental,
sustentando-se a inconstitucionalidade da lei orgânica do município, porquanto ofenderia o artigo 13, ou estaria a ofender o artigo 13 da Constituição da República. E o município, a meu ver, brilhantemente, através de sua procuradoria do Parlamento Local, da Câmara Municipal, foi a juízo manifestar sua defesa, dizendo o seguinte: a mesma Constituição que estabelece que o único idioma oficial é a língua portuguesa, diz no artigo 30 que ao município compete legislar sobre assuntos de interesse local. Disse a Câmara Municipal: o que é interesse local em São Gabriel da Cachoeira não é necessariamente interesse local em outra cidade, eu poderia dizer como Rio de Janeiro. De fato, se aqui hoje dispuséssemos sobre outro idioma como idioma oficial do nosso município, isto receberia ou deflagraria uma transgressão à ordem constitucional. Mas será que o município de São Gabriel da Cachoeira, ao fazê-lo, ofendeu a Constituição? E a resposta está em reconhecer a diversidade. A nossa Constituição estabelece como fundamento, no inciso 5º do artigo 1º, o pluralismo político. Não há como não reconhecer a diversidade nesse país de dimensões continentais. E temos que explorar também a experiência constitucional latino-americana. Recentemente, a Bolívia, na sua nova Constituição, lançou mão da realidade plurinacional, estabeleceu um Estado plurinacional e uma justiça indígena, uma estrutura de justiça indígena dentro da estrutura do Poder Judiciário. Esse experimentalismo próprio da comparação é algo fundamental e, a bem dizer, para quem leciona a disciplina constitucional, parece importante aprendermos com os outros a não repetir os erros e aprendermos com os outros os acertos também, e assim progredirmos, melhorarmos. Eu estou particularmente muito feliz, honrado pelo convite de fazer a mediação desta mesa e, uma vez mais, agradecendo as brilhantes e elucidativas participações dos três excelentíssimos senhores conferencistas, eu então restituo a palavra ao representante oficial do clube para encerramento. Muito obrigado. Convidamos Naziel de Souza da Silva. Naziel de Souza da Silva, da Universidade Federal Fluminense, para receber das mãos do presidente do clube o certificado de participação a que faz jus. Informamos que, ao término do evento, os certificados dos demais universitários deverão ser retirados no saguão principal do clube, na chapelaria. Naziel, se encontra presente? Por favor. Rogamos aos presentes para permanecerem sentados, pois o excelentíssimo senhor presidente do clube fará a entrega de um diploma de agradecimento aos ilustríssimos senhores palestrantes e mediador, e em seguida encerrará este painel. Posteriormente será realizada a inauguração da exposição Amazônia, que se trata de uma mostra de obras de 30 artistas plásticos da Amazônia, fruto da parceria do Clube Militar com a Academia Amazonense de Artes, Ciências e Letras e do indispensável apoio cultural do Comando Militar da Amazônia, da Força Aérea Brasileira, da POPEX e da Agência de Fomento do Estado do Amazonas. O senhor presidente do clube faz a entrega dos diplomas de agradecimento. General Oliveira e Souza. Meus senhores e minhas senhoras, antes de passarmos para o próximo evento, que é a inauguração da exposição Amazônia, eu queria
só algumas palavras bem rápidas, bem rápidas. Em primeiro lugar, no ano passado, por ocasião do nosso Salão de Artes Plásticas, que atingiu a abrangência nacional, tivemos a satisfação de receber obras de 3 artistas da região amazônica. Por ocasião da inauguração do salão, prometemos a um deles que, no ano seguinte, em 2013, nós faríamos uma exposição da Amazônia, de artistas da Amazônia. E tudo isto foi viabilizado num esforço muito grande e graças também ao empenho, à dedicação de oficiais do Comando Militar da Amazônia, da nossa Força Aérea Brasileira, da senhora Tiana, representante da Academia Amazonense de Artes, Ciências e Letras, aqui presente, aqui no estado do Rio, e também o empenho do senhor José Carlos, presidente da Academia Amazonense de Artes, Ciências e Letras, que há pouco chegou de Manaus e participou ainda, auxiliou na montagem dessa exposição. A par de tudo isto, um empenho muito grande de nossos integrantes aqui do Departamento Cultural e do próprio Clube Militar para que tudo pudesse acontecer nesta tarde, no final dessa jornada relativa a um problema que tratamos da região amazônica. Então, a satisfação muito grande que eu convido o senhor presidente do Clube Militar a fazer a entrega de 2 dos diplomas dos participantes dessa exposição. A senhora Tiana e o senhor José Carlos receberão o diploma de participação na exposição neste momento na mão do presidente. Em seguida, convido o senhor presidente, junto com a senhora Tiana, senhor José Carlos e os nossos amigos representantes que temos, dignos representantes brasileiros lá em Roraima, para que também participem dessa inauguração. O nosso professor Jonas Marcolinos, doutor Helder Girão Barreto e também o general Monteiro, por favor, para a inauguração da exposição. Se houver alguma falha técnica, desculpe, mas agora é hora de acender toda a iluminação das obras. E até agora isso não aconteceu. Então, por favor, acendam as luzes da iluminação para iluminar essa exposição. À frente, por favor, para a exposição. Muito obrigado a todos. Vou deixar um e-mail para entender, só deixa eu ver.